Janeiro de 1986, Brasília, Distrito Federal. Naquele mês, o casal Lia e Jairo comemoravam a chegada de seu terceiro filho, Pedrinho. Mas a felicidade duraria apenas um dia. O bebê seria levado embora por uma falsa enfermeira. 16 anos depois, Pedrinho seria encontrado e sua mãe de criação era a mesma mulher que o sequestrou. Confira os detalhes desse crime, que mexeu com o Brasil e virou até o que se chamava Novela das Oito, com o jornalista e escritor que acompanha desde 2002 esse caso de perto e transformou toda essa saga no livro O Caso Pedrinho. Diretamente de um dos endereços mais famosos do Brasil, de um dos principais cartões postais da cidade de São Paulo, e com as transmissões feitas dos nossos estúdios na Avenida Paulista, eu sou Beto Ribeiro e este é o Crime S.A. Olá, sejamos todos muito bem-vindos. Por favor, não deixe de curtir, compartilhar, ligar sininho, marque nas suas mídias sociais, nos marque nas suas mídias sociais para a gente ir montando esse canal que está sendo tão prazeroso de fazer. E, por favor, seja membro. Se puder, se não puder, está tudo certo, desde que você venha comigo até o final desta entrevista, dessa conversa que eu vou ter com o Renato Alves, que fez este livro aqui do caso Pedrinho, um dos casos mais icônicos. Para qual que você vai cortar, Saulo? Para aqui. Para um dos casos mais icônicos do Brasil. Virou novela, é um caso que todo mundo mais ou menos sabe, tem a sua lembrança, teve a sua participação, que, como eu disse já há dois segundos, virou uma novela da vida real, que virou novela da Globo, com todos os personagens necessários, inclusive com dois jovens, a gente segue a jornada de dois jovens, do Pedrinho, com 16 anos, né, quando ele foi descoberto, e a sua própria, do Renato Alves, que é o autor, que era um jovem foca jornalista, querendo muito trabalhar e caiu no caso mais... Eu lembro de 2002, eu lembro de 1986, eu lembro dessa saga. Como foi para você, Renato, cair nesse caso que é tão marcante, tão marcado para o Brasil? Ah, olá, primeiro eu agradecer, né, Beto, o convite. Eu já tinha dito para você por zap, eu adoro contar história e é o motivo de eu escolher fazer reportagem, né? Então, o caso de 2002, que ele foi desvendado, mas na verdade eu soube dele em 2000. Eu era um foca, tinha acabado de entrar na redação do jornal Correio Brasiliense, que é o principal jornal da capital do país. E logo que eu entrei na redação, eu fui para uma vaga de polícia, para cobrir polícia, como a gente diz, né? Na verdade, é segurança pública. E a minha chefe, minha editora, falou comigo assim: Renato, todo repórter que cobre polícia em Brasília tem um sonho, que é encontrar o Pedrinho. Tá, então, não tinha ouvido falar do caso. Aí ela me contou por alto: ó, o menino foi roubado na maternidade em 1986, a polícia não consegue achá-lo e é o sonho que todo repórter tem. Fiquei um pouco aqui na cabeça, não vou mentir, eu não fiquei assim: ó, vou desvendar aqui onde está o Pedrinho. Não, não tinha essa ambição. Era policial, né? Jornalista. Mas aí, quando foi em 2002, a gente tinha passado por uma cobertura de política muito difícil, local, e eu tinha feito parte dessa cobertura. Hoje nós temos o Brasil polarizado, né? Bolsonaro, PT. Sim. O Distrito Federal havia uma polarização que durou anos, que era o vermelho contra o azul, o PT contra o PMDB. O PMDB era o senhor Joaquim Roriz, que foi governador do Distrito Federal por um período muito grande. E ele tinha acabado de vencer uma eleição contra o PT. E pairava várias suspeitas sobre a eleição dele, o uso da máquina para ele se eleger. E uma das coisas era o uso da polícia civil durante a eleição. E eu, como repórter de segurança, eu fazia essas matérias. Então, eu fazia uma série de matérias, como a polícia civil tinha assim como a gente vê a Polícia Rodoviária Federal hoje, era a polícia civil naquela época. Ela vinha tomado um partido, parte dela, né, da polícia toda, mas a direção, e havia ajudado o seu Joaquim Roriz na eleição dele. E eu fazendo aquelas matérias, um dia, um delegado me liga, um delegado da direção da polícia. Eu disse: Renato, pô, tá querendo acabar com a nossa imagem, você não tá dando trégua, tá querendo F com a gente, essas matérias suas. Aí eu falei com ele: doutor, primeiro, você sabe que não tem uma mentira aí, que as matérias estão corretas e tal, mas... se o senhor tiver uma história melhor para me contar, a gente conta também. Aí ele falou comigo: e se eu te contar que a gente está perto de achar o Pedrinho? Aí eu falei com ele:
Quem? Aquele menino roubado de 86? Que vocês já acharam e fizeram, cometeram os pés pelas mãos várias vezes? Você fez, lógico que não vou acreditar no senhor. O senhor está fazendo isso para desviar o foco das minhas matérias, da eleição terrorista. Assim, mas se eu te falar que falta só o DNA e eu posso te dar os canais? Pessoal, então me dá o caminho das pedras. E aí começou essa história. Você foi um dos primeiros, acho que foi a primeira matéria, não O foi? Que primeiro, saiu. foi a primeira matéria que a polícia estava perto de achar o Pedrinho. Nisso, ele me passou um telefone de um delegado, que me deu mais um detalhe, que me passou o telefone de outro. E até eu chegar no Missing Kids, que era o site que havia na época de pessoas desaparecidas, e que uma pessoa do Missing Kids me confirmou. Tem uma investigação em andamento, com base em uma denúncia que a gente recebeu pelo Missing Kids. E é isso que eu posso dizer. Aí nisso eu comecei a tremer. Era uma época que a gente não tinha WhatsApp, não tinha a redação do Correio Brasiliense, que eram mais de 200 pessoas, só havia um computador com internet para cada editoria, a minha era mais de 30 pessoas, e a gente não usava, porque era internet discada, não existia Google, você deve lembrar muito bem, era o É, KD, né? o Cadê, o Yahoo, Isso. E que não Alta havia ali uma. Vista, tio, Alta Vista, cara. Não havia uma base de informação ainda, não tinha nada. O que eu tive que fazer? Recorrer ao velho bom centro de documentação, que é tudo em papel, pedir ajuda lá, liguei, telefone fixo, pedi ajuda para ele, eles foram, enquanto eles iam recuperando o material da época, as matérias da época, eu fui ao nosso velho e bom catálogo telefônico. Peguei o nome completo do seu Jairo, que é o pai do Pedrinho, e fui procurar o nome completo dele, achei na lista telefônica, lá estava o endereço, e eu liguei. Ah, seu Jairo, aqui é o Renato, Correio Brasiliense e tal. Estou procurando o senhor, porque depois de tantos anos a polícia disse que está para encontrar o seu filho, que falta pouca coisa. Aí na hora já desconversou: não, não estou sabendo de nada. Gente, essa história é muito sofrida para a gente. Já teve, houve outros Pedrinhos na nossa vida, a polícia já errou muito, mas eu não estou sabendo. Obrigado por ter ligado. Aí eu falei: então só avisa sua esposa, dona Lia, que vai ser uma reportagem no Correio Brasiliense para ela não assustar. E tal. Não, pode deixar, eu aviso, muito obrigado. Aí disso, a gente fez a primeira reportagem, que se viu com a papel de achar, contei a história que tinha três pontos da polícia, e aqui a Missing Kids também, que estava cooperando. E no outro dia, quando saiu a matéria, foi uma bomba. Em Brasília, ainda não no resto do Brasil, mas em Brasília, em Goiás, porque eu já contava que essa criança estava em Goiás, em Goiânia, na cidade de Goiânia. E eu já falei com o diretor-geral da Polícia Civil no dia seguinte, que se chama Laerte Bessa. Laerte Bessa era o delegado, o chefe da Polícia Civil, que era acusado de favorecer o Roriz. Ele sempre foi rorizista. Depois disso, ele teve uma carreira política, deputado federal, ele é suplente, inclusive, já assumiu o cadeiro. E eu falei com ele, presidente, Laerte, olha só, é ou não é Pedrinho? E ele falou comigo, Renato, pode falar com seu chefe, 99% de chance de ser o Pedrinho, só falta o DNA, pode bancar. Aí, nisso, eu já pilhado, sim, no outro dia, o cara que já queria ir para Goiânia, ele já me deu o endereço, da onde era a casa do suposto Pedrinho. E eu pentelhando o jornal, assim, cara, deixa eu ir, mas eu era um foca, né? Então, foca, você ainda não tem muita voz, você não tem, as pessoas não têm muita credibilidade, né? E aí outro chefe se intervir na história, não, não é possível ter um DNA tão rápido e não sei o quê e tal, e era a palavra do foca contra os editores. E é lógico que eu fui voto vencido. Só que nesse dia, a gente já sabendo disso, a gente colocou uma repórter na casa do Pedrinho, porque nisso aí já tinha um Laerte Bessa falando, vai para lá, toma pé, tal. Tá. Aí a gente já, ele, o Jairo e a Lia deixaram entrar na casa dele, a gente comprou a conversa dele, conversando com o Pedrinho, que não era Pedrinho, era outra criança, tinha outro nome. Ó, a Oswaldo, gente né? sabe, Oswaldo Borges Júnior. Borges Júnior. Ó, a gente sabe que não pode ser nada, só uma coincidência, mas vamos ver se teste DNA, para você me ajudar, para a gente saber e tal. Com muito custo, comecei a dormir no fim da noite, de que ele ia doar o sangue. Já tinha o material genético do Zairo, né? Aqui em Brasília e da mãe dele. E nisso eu fui dormir falando com o jornal: ó, vai sair um exame, o Laerte Bessa me garantiu que vai dar positivo esse exame, e eu acho que a gente já devia ir para lá, porque só eu tenho o endereço, só eu sei onde ele mora, eu sei onde é a escola dele. Não, mas não é possível. Aí entrou o editor de saúde: não, não é possível, sair 24 horas. Aí eu falei com ele: ó, o Laerte Bessa me garantiu, ele falou que vai colocar todo mundo. Até hoje o DNA de Brasília. O Instituto de DNA nosso é o melhor do Brasil. Todos os casos grandes que tem no Brasil, eles mandam para cá, muito eficiente. E eu falei: olha, eles vão. Não deu outro. Quando foi 6 horas da manhã,
uma das minhas chefes me liga: Renato, pega uma trouxa de roupa agora, tem um carro passando aí na sua casa e você vai pegar um voo para Goiânia. Goiânia e Brasília são 200 quilômetros. É mais rápido você ir de carro do que você ir para o aeroporto, esperar os trâmites de aeroporto, então você chega mais. Mas não, vamos pegar o avião. Aí vamos pegar o avião. Pegamos o avião, nisso já tinha saído o exame DNA. 6 horas da manhã, o Jairo foi acordado e ali, assim como o Laerte Bessa tinha combinado com eles, o Jairo havia feito um pedido ao Laerte: só me diga sim ou não, se é ele ou se não. E o Laerte já falou: deu positivo, é ele. E aí foi aquela confusão, né? Só já tinha, com as matérias que a gente tinha dado por 2 dias, já estava cheio de gente na porta da casa dele, foi uma festa, aquela coisa. E enquanto essa festa estava acontecendo em Brasília, tudo concentrado, o Renato já estava caminho de Goiânia. Então eu comecei. Houve um tempo que não havia internet e que isso na cobertura jornalística era fundamental. Quem sai primeiro, sai na frente, a chance de se dar bem é total. Sim. Eu me dei bem em vários casos assim. Se você começa primeiro, você não vai ter imediatismo na internet. Você vai estar por antes, você precisa de tempo, você vai ter que deslocar e tal. E foi o que aconteceu durante o caso inteiro. O Renato foi com uma trouxa de roupa, com uma mochila nas costas, com um fotógrafo também, nós somos só com mochila, achando que ia ter aquele final feliz, né? Achou, vai ser o teste do DNA, vai ter o reencontro da família, vai todo mundo fazer a imagem da família abraçada, bonito, chorando, e vai voltar para Brasília, todo mundo junto no outro dia. Mas não foi o que aconteceu. Nisso aí o Renato foi para ficar um dia, acabou ficando 2 meses e voltando mais outras tantas semanas, porque o caso foi tomando uma proporção gigantesca que ninguém imaginava, que é um caso digno de livro e de novela e De série que eu ainda tudo. não de tudo. É um caso que é o caso de bebê sequestrado no Brasil mais famoso que tem, porque não é só acabou sabendo que não, um bebê só, houve outro bebê. Sim, não, e teve. Esse caso trouxe todos os personagens necessários para uma boa história. Você tem uma mãe, que é praticamente a novela Senhora do Destino. Você tem uma mãe que batalha Posso pelo fazer um filho. adendo aí? Então é Quando lógico. foi lançada a novela Senhora do Destino, eu cito no livro, né? A dona Eli Sim. acompanhou a mãe do Pedrinho. A Vilma também acompanhou. Inclusive, é muito evidente que muito da história do Senhora do Destino é o caso Pedrinho. O Total. autor não dá o braço a torcer, ele fala que não, que ele copiou de vários casos. Não foi. A Nazaré, a Vilma, apesar que eu Total, acho que Avilma. a Vilma ainda, para mim, é um personagem mais interessante, mais enigmático e mais. Posso falar cruel, mas ela Ela é sequestrou dois bebês. má. Ela não sequestrou um bebê só, ela sequestrou dois. E há outras suspeitas sobre ela. Ela cometeu outros crimes. E a família do Pedro ficou chateada, como a Vilma também ficou chateada por ser tratada. Então, assim, virou uma novela, mas eu acho que ainda a história da novela, por mais que o autor seja brilhante, que ele possa ter um corpo de assessores e tal, nenhum roteirista ia escrever essa história como foi a escrita pela Vilma. Ela é muito mais sensacional ainda, de todos os pontos de vista. Sensacional até de duvidar, né, de que ela seja real. Que até hoje ela não acabou, essa história não acabou ainda. Não acaba. Ah, eu digo que a vida real é uma roteirista sem limites. E ela, Isso. a ficção, a gente escrevendo ficção, uma hora você fala, não, isso está um pouco exagerado. A vida real não tem exagero, a vida real ela é real. E dentro da novela, Nazaré, ela virou meio que um personagem de desenho animado, né? Ela cai, levanta, ela vai, não sei o que lá, ela Isso. meio ficou mais doida. A Vilma, eu concordo que ela é mais ainda má do que a Nazaré em muitos dos pontos que a gente vai entrar agora. Dentro desses personagens, então, você tem a mãe que batalhou a vida inteira em função de esperar aquele filho, não desistir, as cartas dela são emocionantes, que você vai retratando. Pontos do que ela escreveu, até o ano que ela fala, né? Ela fala: este é o último ano que eu não vou te ver. Tem todos esses elementos Sim. muito interessantes. Tem o pai que é o acolhedor, e você tem a Vilma, que é a antagonista perfeita para uma história. Ela é má de todos os sentidos. Eu acho que é por isso também que esse caso virou uma novela da vida real que invadia as nossas casas todos os dias. Eu queria que você me ajudasse a contar um pouco desses personagens. Quem são os pais do Pedrinho? Como que foi aquele dia que tudo aconteceu em 1986? Como que vem o Pedrinho que chamava Oswaldo? Daí eu quero saber daqui a pouco do futuro, mas eu quero saber agora do passado, em Então, 86. vamos lá. O Pedro nasceu Pedro Rosalino Braulio Pinto. Ele nasceu na maternidade aqui na Asa Sul, é uma maternidade super tradicional, no fim da Asa Sul, em Brasília.
existe até hoje, essa maternidade, do Hospital Santa Lúcia. E ele nasceu, logo depois que ele nasceu, algumas horas, ele ficou um dia nessa maternidade, apareceu uma enfermeira no quarto da Lia, da dona Lia, que é a Maria Auxiliadora Braulio Pinto, que é a mãe do Pedro. E ela estava sozinha, apareceu uma pessoa ali se dizendo enfermeira. Estava procurando ajudar ela, não sei o quê, aquela coisa que vai no quarto, tem um tempo, vai, as enfermeiras vão no quarto orar. E passou um tempo, essa mulher voltou. Mas dizem que ela falou com a Lia que a Lia precisava sair, fazer alguma coisa medical, não me lembro, não lembro dessas coisas. Eu sei que foi nesse momento que o Pedro sumiu dentro do quarto. O Jairo não estava ali, o Jairo tinha saído para resolver questões do nome do Pedro, cartório e tal. A Lia estava sozinha. Ela estava fragilizada, porque ela tinha passado pelo procedimento, né, para ter o bebê. E o Pedro sumiu. Foi a última vez que eles viram o Pedro. Detalhe, havia uma foto do Pedro. O pai dele chegou a fazer uma fotinha do Pedro quando o Pedro nasceu. Mas ninguém mais viu essa foto. Porque quando perceberam que a criança não estava ali, e foi acionado o hospital, polícia, aquela confusão toda, a máquina de fotografar deles sumiu também. Alguém furtou essa máquina de fotografar. Seria uma ótima prova, porque você não tinha imagem do bebê. E sumiu, essa imagem sumiu para sempre. Não tem, eles não têm uma foto do Pedro, bebê. Nisso é o que eu falo sempre quando eu falo sobre esse caso. Não existia internet na época. Então você não tinha aquela coisa, sumiu o bebê e faça uma corrente e vamos saber. Se tivesse internet na época, provavelmente o Renato não estava aqui contando essa história. Provavelmente o Pedro não ficaria 16 anos desaparecido. Porque ia ter imagem do Pedro, né? Você ia ter câmera para todo lugar, aquela coisa, não tinha. Era As pessoas iam outro se Brasil compartilhar, anônimo. não. Isso. Você ia ter a câmera de segurança da mulher saindo do quarto. E Hoje, então, né? isso, Seria ia assim. ser identificado muito rápido, mas não era assim, não tinha câmera, não tinha nada. Ela entrou lá sem se registrar. Então ela pegou e levou. Ninguém mais soube dessa criança, o que aconteceu com ela. O pai dela, eles eram brasileiros de classe média, média alta não, mas classe média. Moravam no Lago Norte, onde moram até hoje, numa casa confortável, mas não é uma casa de dois pavimentos, é uma casa comum, simples, padrão de Lago Norte. O pai é um fiscal da Receita Federal. A dona Lia é uma pessoa super bacana, adoro ela, ela é uma pessoa letrada, gosta de ler, poesia, é aquela coisa toda super, uma pessoa super sensível e tal, adoro, adoro tanto ela quanto o Jairo. Depois eu vou falar nossa relação. Sim, eu queria saber. Aí naquilo eles logo vamos mobilizar a imprensa, claro, chamaram a imprensa, foi uma coisa, uma família de classe média, no hospital de classe média, Asa Sul, Brasília, capital do país, bebê foi sequestrado. Tomou uma proporção nacional, virou um caso nacional logo de cara. Mas não havia pista nenhuma, zero, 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 Pedrinho. Isso os dias foram passando, e a polícia de Brasília, nós estamos falando de 86, ainda era fim de ditadura militar, né? E a polícia usava métodos, você não tinha a primeira ciência que tem hoje, você não tinha a tecnologia que tem hoje, e a polícia usava métodos que não são os métodos convencionais de hoje, não tinha um protocolo de hoje. Então sabia se assim, violência gerada, as falsas acusações, aquela coisa tudo. E nisso houve, foi de pessoas que foram acusadas indevidamente. Para você ter uma ideia, teve um ou foi Brasília, nós temos mais de 100 embaixadas, né? Todas as representações diplomáticas estão aqui, outros países que a gente, com quem a gente tem relações. Teve uma embaixada inteira, você imagina o escândalo que seria hoje. Uma embaixada inteira investigada por suspeita de um esquema de tráfico internacional de bebês. Estaria por trás do sequestro do Pedrinho. Esse foi um dos erros da Polícia Civil. Um deles. Durante desse período todo, eles acharam dois Pedrinhos. Um deles chegou a morar com o seu Jair e com a dona Lia. Por quê? Exame de DNA naquela época não era feito em 24 horas. Você achava que era criança, você tinha que esperar meses para sair o exame de DNA. Não era tão rápido assim. Só que a polícia tinha tanta certeza que um deles era o Pedrinho que trouxe a criança para o norte ou nordeste, eu não me lembro, e veio morar na casa ali do Jair. Houve uma festa na rua, bandeirinha, foguete. E passou um mês, 2 meses, não é o filho de vocês, essa criança foi tirada do convívio deles. Isso aconteceu 2 vezes. Isso Porque você. aconteceu também no Leandro Bossi, né? Lá depois em 92, porque tinham muitas crianças desaparecidas. Eu lembro, eu nasci em 73, eu tinha 13, 14 anos, eu lembro de muitas crianças desaparecidas, estavam tendo no sul, depois estavam sumindo. Você estava tendo uma coisa de criança desaparecer, e o Leandro Bossi chegou até isso também. Teve uma criança em 96 que se passou pelo Leandro, ele ficou lá umas semanas, e daí se descobre que não era.
Por isso. Então, a família da Lia do Jaime passou por isso, com dois Pedrinhos. E nisso, a Lia foi ficando debilitada, tomando muito remédio, não conseguia. E ela, eu não me lembro a data exata do sequestro, mas eu sei que a data O do sequestro de sequestro nascimento. foi em janeiro de 86, que ele nasce, em Eu não janeiro de lembro a data, 86. foi dia 12 ou 13. Eu sei É. que todo dia do sequestro, a dona Lia pegava uma faixinha e cobrava: onde está o Pedrinho? E lá na esplanada dos ministérios, que é quase no fundo que você está vendo aqui a imagem onde eu estou, ela ia lá no meio da esplanada e colocava essa faixinha. E o Correio Brasiliense, que é o jornal que eu fui trabalhar depois, em 2000, sempre fazia uma fotinha dela lá e colocava no registro. Ela ia cobrando aquilo. Esse foi um dos motivos dela ter uma gratidão para o jornal e, mais tarde, ela abria as portas para a gente. Então, o jornal fazia isso, ela fazia isso todo mês. Todo mês ela ia cobrar. Com o tempo, como todo caso, o caso foi caindo no esquecimento. Foi deixando de ser um caso de visibilidade nacional. E caiu-se no completo esquecimento, assim, no descrédito da polícia. A polícia errou muito, a polícia investigou o próprio Jair, achando que o Jair poderia ter alguma participação por trás daquilo ali. Houve muitos boatos e tal. Foi cair no esquecimento. A própria família já não acreditava mais naquilo. Eles não falam isso diretamente, mas as esperanças estavam sendo minadas, né? Tinha a história das cartas, que você mesmo citou aí, que a dona Lia escrevia cartas para o Pedro, cartas imaginárias, como, né, ela sabia que encontraram um dia, então ela ficava escrevendo a rotina dela, o Pedro e tal. Mas isso, a família foi tentando retomar a vida normal. Adotaram uma criança que teria da mesma idade do Pedro, que é o Dudu, que foi morar com eles, adotado e tal, para preencher aquele vazio, apesar que eles já tinham outros duas filhas. E foram tentando retomar a vida normal, o que não era possível, não. A dona Lia nunca conseguiu ter mais a vida dela normal, coitada. A Lia Ela teve sofreu muito. com o Pedrinho só um dia, né? Foi só um dia, Ela não só chegou a ser aquela 24 horas. ela abraçou o menino e Isso. foi e a Vilma tirou dela. A Vilma esperou o Jairo sair e viu ali a oportunidade de roubar essa criança. Ela já tinha ido a outros quartos. E agora a gente vai saber o porquê. A Então, dona Vilma. eu ia te perguntar isso. A Vilma queria o Pedrinho? A gente Ela vai entrar. queria uma criança com as feições do Pedrinho. Por quê? A dona Vilma, ela tinha um caso com um fiscal da Receita Estadual de Goiás. O seu Jair era fiscal da Receita Federal. Olha como é a história. Ela tinha um caso. Esse senhor, chamava Oswaldo, ele era casado, família tradicional goiana, muitos filhos, casado há muito tempo, e tinha um caso com a dona Vilma. E a dona Vilma viu que ela precisava de ter um filho com o Oswaldo para tirar o Oswaldo de casa. Ninguém tira ninguém de casa, né? O Oswaldo era casado, ele saía onde ele quisesse, era um adulto, ele não foi tirado pela dona Vilma. Mas é aquela coisa que é da nossa sociedade naquela época. E nisso, um belo dia o Oswaldo chega para a família e fala: isso é lógico que tudo, gente, foi ficar sabendo, apurando a história muito tempo depois, com ouvindo os personagens e tal, sobre uma cronologia. Meses e Ou, meses e meses de Meses cobertura. depois. Isso ninguém ficou sabendo o motivo da Vilma ter roubado o Pedrinho, não foi. A gente não ficou sabendo se no dia seguinte, não foi. Semanas depois, ligando os pontos, que eu vou contando no livro, como é que a gente foi ligando os pontos. Lógico. Isso tudo está muito bem detalhado nesse livro aqui, que é muito bem escrito do Renato, Caso Pedrinho. Indico muito, para que tem muitos e muitos, muitos detalhes de como que ele, inclusive, trabalhou. Isso é ótimo para o jornalista, quem quer ser jornalista, entender como que se faz um Processo de apuração, processo de sim. apuração de tudo, né? E E aí aí. a dona Vilma precisava dessa criança, precisava construir a família dela, né? Convenceu o Oswaldo a sair de casa. É o que faltava para ela, segundo na cabeça dela. Mas ela já O tinha quatro. Pedrinho, o filho seria uma isca para conseguir tirar esse homem da casa É dele. esse termo. E aí ela precisava de alguém que ela achava que fosse parecido com. Como é que era parecido com uma criança de um dia? Era a cor da pele, né? Na verdade era isso, a cor da pele, o tom do cabelo ali. E é isso que ela queria. Nisso ela convenceu o irmão dela a trazer até Brasília de carro. E aí ela teve essa ideia. Ela já tinha se informado que havia onde havia maternidade aqui. E aí ela foi nessa maternidade e ali ela foi de sala em sala, ou seja, ela poderia ter pego outra criança, outra família poderia ter sido a vítima dela, não a família da Lia do Jardim. Mas quando ela viu o menino ali, viu a dona Lia fragilizada, foi a oportunidade que ela teve. Ela pegou, botou dentro de uma sacola e saiu do hospital com a criança. Ela se vestiu de enfermeira? Se vestiu de enfermeira. E dizem que ela falava como enfermeira, aquele jeitinho todo e tal, carinhoso.
E aí ela foi embora para Goiânia. Ela tinha quantos anos, a Vilma? Não me lembro, 30 vinte e e poucos pouco. anos. Ela É já tem 30 e uns 30. poucos? Ela é de 50 e... Ou ela é 52 ou é 55. Sim. No primeiro caso, que ela tem 20 e poucos. É, que é lá em 70 e poucos. Que aí nós vamos chegar nesse outro caso. É. Por que que ela precisava ter essa criança? 2 meses depois do caso Pedrinho, eu fui descobrir um arquivo, uma pessoa me chamou no cartório. A mesma pessoa que tinha registrado o Pedrinho no cartório dele falou assim: Nato, você quer do correio? Tal, eu estava correndo. Tá? Vem aqui no meu cartório de novo, eu tenho um negócio para te dar. Eu chego nesse cartório, tá lá uma certidão de nascimento. Aí, olha essas datas aí. Aí estava lá a criança, Aparecida Fernanda Ribeiro da Silva, 1979, dia tal, dia tal. Eu disse: Está vendo essa data? Anota aí. E anota a nossa criança. Agora vou te dar essa cópia de jornal aqui, olha essa cópia de jornal. Aí ele me dá a cópia de um jornal chamado Diário da Manhã. Goiânia tinha dois diários, Diário da Manhã e o Popular. Diário da Manhã, e lá estava lá, criança levada para maternidade, roubo, sequestro maternidade, naquela data. É, Renato, você reparou como é que a irmã do Pedrinho parece muito com essa menina aqui? Olha aí, tinha fotinho dela. Assim, cara, não dá para falar não, mas a data mesmo é. Olha aqui o documento, eu tenho aqui o registro dela. Olha quem registrou a criança aí com o filho. Aí eu falei, a Vilma. Eu disse, não acredito. Se não tem condições de ser. Aí eu fui liguei para uma colega de lá, de Goiânia, ela conseguiu outras reportagens para mim, e eu fui no delegado, que eu já vinha conversando com ele, que investigava o caso Pedrinho, aí falei com ele, contei a história toda, disse, delegado, olha isso aqui, você... não, isso aqui é de 79, não temos como abrir, já passou o tempo, papapá, papapá, papapá. Por que que eu preciso contar essa história? Antes de ter o Oswaldo como marido, a Vilma teve um outro amante, chamava Jamal Hassi. O Jamal era um grande industrial goiano, empresário. Quem vai a Goiânia, várias ruas lá tem o sobrenome Hassi. São médicos, industriais, engenheiros, é uma família muito influente em Goiânia. A dona Vilma era uma prostituta num bordel que ficava no Bairro Feliz. O nome desse bordel era Casarão. Era uma casa de dois pavimentos, Não é estilo Sobradão? É colonial. Sobradão ou Casarão? Sobradão, isso, Sobradão. Sobradão. Eu Não, eu li o seu conheci livro, eu uma. li o livro, eu guardo as coisas. Sobradão. Quando eu fui apurar a história toda, encontrei o Sobradão, não era mais um prostíbulo, mas estava lá o endereço ainda, não batia tudo certinho. Ela era muito bonita, depois eu vi fotos dela, né? Ela era muito bonita, era a prostituta mais cobiçada desse bordo. Nisso, o Jamal era cliente dela, e ele se apaixonou por ela. E ali ela viu uma oportunidade de se dá bem, se tem uma pessoa para cuidar dela. Apurando muito tempo depois, eu fui saber que a Vilma já tinha feito uma laqueadura, quando ela teve com o Jamal. Ela tinha feito laqueadura, que ela tinha trabalhado em Brasília, num clube aqui em Brasília, como atendente num bar aqui de um clube, um restaurante. Já tinha tido um relacionamento abusivo, inclusive. E ela foi para Goiânia para tentar a vida dela. E nisso, lá, ela se prostituindo, ela teve essa oportunidade. Mesma história. O Jamal, família tradicional, casado, filhos. A Vilma queria tirá-lo de casa. Não tira ninguém de casa. Né? Só que aí ela teve uma grande ideia: vamos engravidar desse cara. Mas ela não tinha como ficar grávida. Eu falo isso, que a história do crime que ela cometeu não é menos grave, de jeito nenhum. Os dois são graves iguais. Mas ainda é mais rocambolesca do que a do Pedrinho. Por quê? Ela faltou uma gravidez. Ela precisava ficar grávida, ao contrário do outro, que ninguém sabe se morreu sabendo ou não, do rápido, o Jamal estava vivo. Para o Jamal, ele era pai daquela criança. Então ela simulou uma gravidez, começou a comer, comeu, comeu, engordou muito. Quando ela foi para o interior, saiu de Goiânia, foi para uma cidade interior, para casa dos pais. Ali ela comeu mais ainda, e quando ela achou que tinha dado tempo exato, os 8 meses, 9 meses que ela precisava, ela contratou um hospital, convenceu o dono desse hospital nessa cidadezinha a fazer o parto da criança que não existia. O parto, na verdade, era o que a gente seria hoje, não é uma cirurgia bariátrica, porque você tem Uma que tirar uma lipoaspiração. aspiração bem tosca que ela fez. Ele fez um corte, né, tirou a gordura, a banha, e nisso ela mandou. É um dos mistérios ainda não resolvidos, o caso não acabou. Ninguém sabe, ao contrário do Pedrinho, a Aparecida Fernanda Ribeiro da Silva, não foi ela que roubou. Ela pediu alguém para pegar essa criança de maternidade em Goiânia.
que ninguém sabe até hoje. O quem caso é essa mulher? O homem. Ninguém sabe. Boa. Quem tirou essa criança dentro, em que circunstâncias, porque ninguém sabe como que foi. É, essa criança foi tirada dessa maternidade e foi levada para o interior de Goiás, que era uma cidade de 40 quilômetros, 50 quilômetros. Eu estive lá. Quando eu estive lá, o hospital já estava desativado, não existia mais. Mas conta essa história. Ela foi levada para lá. Nisso que ela chegou lá, essa criança foi banhada com sangue da Vilma. Parecia que ela tinha saído da barriga da Vilma. Ela foi banhada no sangue da Vilma. E a Vilma, espertamente, ligou para o motorista do Jamal, que era a pessoa de confiança dela. E esse motorista do Jamal foi, avisou o Jamal, nasceu seu filho. E o Jamal foi junto. Quando ele chegou lá, ele viu a criança com sangue, a Vilma deitada, pós-parto, acreditou na história completamente. Ela fez toda a cena, né? Tudo. E isso é 74, não é? 79. 79, que essa é a Roberta. É a Roberta. É a Roberta. É 79, Jamile. 79, é Roberta. E aí vem o nome dela, Roberta Jamile. O Jamile de quem? De Jamal. Do Jamal. E nisso, só que o Jamal não vai sair de casa. Fala com ela, não posso sair de casa. Mas eu vou te pagar pensão, 29. E se ele começa a dar dinheiro para ela, todo mês. Só que o Jamal começa a ficar ruim nos negócios. Eu não sei se ele chega a quebrar, mas ele perde muito dinheiro e já não tem mais condições de ficar dando o que a Vilma pede. Tanto que um dia ela pega a criança com 6, 7 anos, vai para a porta da casa do Jamal e faz um escândalo. Ah, aqui seu filho, sei o quê. O que naquela época era um escândalo maior ainda. E nisso ela rompe, o Jamal rompe com ela e tal. Bom, passou a história do Jamal. Ela vai criar a Roberta. Ela tem mais dois filhos, com dois homens diferentes. Duas filhas, na verdade, com dois homens diferentes. Ou três. São três filhas. Não, três. Ela tem mais três filhos, com três pessoas diferentes. Ah, não é com o mesmo... Eu ia voltar... Só então você, porque assim, só para voltar um pouco. Quando ela vai para Goiânia e abre o Sobradão, ela já tinha três filhas, não é... Não, já, as ela três já filhas. Tinha três mais velhas, isso. Essas isso, três desculpa, filhas... Essas três filhas não são com aquele dono de restaurante? Não sei se são as três, acho que não. Acho que dois delas são. Duas delas são. Eu não tenho certeza, não me lembro. Não, tudo não bem. Não me lembro, desculpa. E essas três filhas viveram com a Vilma no prostíbulo, no Sobradão. Sim, sim. E a Vilma não tinha tanto dinheiro já, e vem um Jamal na história com a filha mais nova dela e que começa a sustentar a família. Jamal sai da vida, as coisas começam a apertar para ela. Aí o que ela acontece? O que vai? Atravessa mais outro homem na vida dela, que é o seu Oswaldo. O Oswaldo. O seu Oswaldo atravessa na vida dela e vira amante dela, então, o Oswaldo. E aí, novamente, ela começa a se reerguer, arruma o Pedrinho e vai morar com o Oswaldo. O Oswaldo, ao contrário do Jamal, sai de casa, vai morar com ela. O Jamal não sai de casa, mas o Oswaldo sai. Sai. Ela consegue. O Oswaldo vai e assume. O Oswaldo vira o pai do Pedro. Vira pai do Pedro, cria o Pedro como filho, tanto que o Pedro é registrado como Oswaldo Borges Júnior. Ele vira o filho e vão morar todos num bairro de classe média em Goiânia, não é classe média alta, mas é uma casa boa, confortável, dois pavimentos e tal. E nisso aí, a vida vai tocando. O Oswaldo tem um câncer, fica doente. Isso é muito importante, porque isso já é perto de achar o Pedrinho, foi em 2002, né? Ele morre em 91, né? Não, ele morre em 2001, uma coisa. Ele morre bem perto ali. Isso aí. A história do Pedrinho vem à tona um mês depois da morte do Oswaldo. Dizem que só veio à tona por isso. Que se o Oswaldo não tivesse morrido, ninguém sabia da existência do Pedrinho, o paradeiro do Pedrinho, na verdade, sem saber do paradeiro dele. Quando o Oswaldo morre, vem a denúncia anônima no Missing Kids, de uma pessoa falando que tinha lá uma fotinha antiga do Jairo bebê. Não existia foto Pedro. Tinha uma foto antiga do Jairo criança, pequenininha. Se você olhar aquela foto do Jairo, eu até hoje, eu acho que ela está publicada num livro, até hoje eu não consigo reconhecer o Pedro ali na foto. Aí dizem que o Jairo reconheceu ali as orelhas que batiam e tal, coisa, e reconhecia, quando ele começou a receber fotos da polícia, a polícia estava fazendo campanha na casa dele. Lembra que ele falou para mim que eu não sabia de nada, que foi uma surpresa para ele? Não, eu já sabia, tinha claro. Tinha semanas que a polícia estava de campanha em Goiânia, fazendo fotos do Pedro, tentando pegar elementos para saber se o Pedro era o Pedro mesmo. Nisso, essa pessoa manda anonimamente, lá para o Missing Kids, dizendo que sabia que tinha uma criança em Goiânia que parecia muito com o Jairo que achava que ela poderia ser o Pedro. E vai dando isso para a polícia. O Missing Kids vai passando para a polícia.
Ou ela, tá, família tal, endereço tal, o pai e a mãe. Acha, inclusive, que o pai não é pai, que o pai foi enganado também. Detalhe. Quando o Oswaldo morre, na capa do jornal O Diário da Manhã, é publicado um anúncio, uma carta, contra a Vilma. Dona Vilma, hoje que morreu fulano de tal, a senhora fez muitas famílias sofrerem, um dia a senhora vai pagar por isso, a senhora vai se arrepender, pipipi. Havia uma carta ali, cheia de mágoa e desejando o pior para Vilma, no dia da morte do Oswaldo. Publicado isso no jornal? Jornal, na capa do jornal. Falando Já da Vilma. E a mãe, viu. ninguém, alguém assinou? Deve ser um dos filhos do Oswaldo que ficou. É, que sabiam ou não? E Se a como que pessoa falou, eles mais de uma sabiam? família. Olha só, eu não posso falar isso porque eu posso cometer um crime aqui. Tá, Mas assim, eu tenho que perguntar, mas tudo bem. o Pedrinho só veio à tona na história, só apareceu uma denunciante depois da morte do Oswaldo. Não, Quando o no livro Oswaldo já não você poderia conta responder. quem é a denunciante. Isso, ela vai aparecer depois, ela vai sair do anonimato. É. Ela é neta do Oswaldo, ela é filha de um dos filhos do Oswaldo. Ela ainda não é uma adulta, ela é uma adolescente. É, que teve essa percepção de chegar ali no site Missing Kids, o porquê que ela estava ali procurando, fazendo essa busca, eu não sei. Quem é que, né, na sua adolescência, vai ficar procurando sites desaparecidos? Ela tinha um consumo de álcool muito grande e dizem que ela, que na família, as tias, os tios, comentavam que o Pedro não era filho do Oswaldo, que a Porque Vilma ela tinha ficou mimado o Pedro. grávida. Ela ficou grávida, como ela ficou da Roberta? Não Não. ficou, não ficou Como que para ela ninguém. aparece com esse bebê? O próprio, nisso, nessa história, eu vou para a cidade dela, Itaguari, Itaguaru, não me acho Itaguari, eu vou atrás da família dela, da Vilma. Eu encontro o pai da Vilma vivo. E ele mesmo me fala que nunca tinha visto a Vilma grávida. Nem de Pedro, nem Dos depois eu cinco fui atrás. filhos? Não, das outras ele viu. Mas de outras ele viu. Não me conta quantas vezes, ele já está muito velhinho. E eu ainda não sabia da Roberta quando encontrei com ele. E ele, não, não vi a Vilma aqui na época grávida, não, e tal, realmente. Aí eu fui procurar outra pessoa vizinha, também não tinha visto a Vilma grávida, não, e tal, aquela coisa, confusão. Quando sai a história toda, e aí eu desculpo a Roberta também, aí já aparece, como é que foi a história? Quando eu publico a história da Roberta, já aparecem três enfermeiras que tinham feito parte daquele crime, do falso parto da Roberta Jamil. E ali elas começam a contar também, de que aí elas detalham tudo, da falsa gravidez e tal. Só que o médico, que era dono do hospital, e que seria a principal pessoa nesse pós-parto, tinha morrido. O hospital fechado tinha morrido. Só que elas depuseram, entraram como testemunho e tal. Então você vai ouvindo várias pessoas falando que não tinha visto a Vilma grávida pelo menos nos últimos 20 anos, entendeu? E você vai levando várias suspeitas e tal. Aí vem uma história, aí nisso eu descubro, alguém me fala, ó, a Vilma é suspeita de comandar um esquema de tráfico internacional de prostituição. Eu falei, não. Isso já tinha as duas mulheres já tinha duas crianças da história ali. Eu disse, não, tá fantástico demais. Não é mentira. Senado, pega o jornal popular do dia tal e vê lá que foi extraditada uma goiana chamada Cristiane, papapá, papá. A Cristiane, eu já sabia quem era. Era a filha da Vilma. Outra Pedaço filha da da Vilma. Vilma. Outra filha da Vilma. Assim, cara, não, não pode ser, não. Na Espanha, a Espanha é o país que mais aceita prostitutas brasileiras e a maioria das prostitutas é Goiânia. É Eu disse, Goiânia, né? não, é. Não pode ser, não tem condições. Tá sendo fantástico demais. Eu sempre tive isso. Eu tive um chefe, meu primeiro chefe, chefe de redação meu, chamava-se Ricardo Noblat. Tá vivo, Noblar, sim, atuante. Noblar, sim. Tá atuante, e ele falava isso pra gente. Desconfie das histórias fantásticas. Sempre se questione por que que essa história tá chegando só pra você? Porque a chance de ser uma cascata, de você se dar mal. E eu ficava com aquilo na cabeça, cara, vou me dar mal, tá? Não posso inventar. Só que tava lá, tava o nome e tudo lá. Aí eu fui. Peço um amigo, Polícia Federal, da Polícia Federal em Goiânia, canal, tem um processo aqui. Processo número tal, pode vir aqui. Vou lá, ler o processo, está lá todo o processo de extradição da Cristiane. Aí, lógico, eu faço uma outra matéria. Se eu estou em Goiânia ainda, cumprindo o caso Pedrinho, cumprindo o caso Roberta, e faço a matéria. Tá, filha da Vilma foi expulsa de coisa, esquema internacional de tráfico. Eu falei, cara, que loucura isso. Aí eu falei assim, cara, e as outras duas, onde andam? A uma está em Cabo Verde, uma mora em Cabo Verde, a outra mora na Alemanha, sei lá, e a de Cabo Itália. Verde, Itália, que O é marido é italiano, mas morava na Alemanha. É muito doido, porque. isso. São casados com estrangeiros, e aí você vai. Aí eu começo a querer saber quem são essas pessoas. Ninguém me fala. Você não sabe o que que elas fazem lá, como que elas sobrevivem lá. Ninguém quer contar. Aí começa a pairar um bando de cara, e agora?
Será que os filhos da Vilma são todas dela? São filhas dela? Começa a ter essa. Todo mundo começa a questionar. Porque já tinha saído o exame das duas. Dos dois, né? Primeiro, Já lá, tinha que a gente saído do sabia. Pedrinho e da Isso. Roberta, que era o Faltavam três. Oswaldo. Osvaldo Isso. virou Pedrinho, a Aparecida é a O Roberta. Pedrinho virou Oswaldo, que voltou a ser Pedrinho. É. A Aparecida Fernanda virou Roberta Jamile, que depois Que não voltou, continuou, manteve. manteve Roberta. É. E quem é a E nisso, terceira? aí você tem a Cristiane, que é a que foi extraditada da coisa, e eu não me lembro, não, me desculpa, eu não me lembro o nome das Tem as outras duas. outras Mas duas, enfim, é. tem mais três, as três mais velhas. E nisso eu ficar, cara, não é possível. Só que, como não haver nenhuma denúncia de crime, sequestro, você não tem um crime a ser investigado? Não tem. Se as pessoas voluntariamente não quiserem doar o sangue, fazer o DNA, para provar que a sua mãe não é culpada de nada, não tinha o que fazer. Aí nisso começa a pressão, começa a contar essas histórias. A gente conta todas as histórias que você imagina da Vilma. Eu tinha várias histórias de vários outros crimes envolvendo a Vilma. Pequenos, até tentativa de assassinato teve, história da Vilma. E eu começo a contar essas histórias, aí aquilo vira uma comoção, aquela. Cara, Gugu, Faustão, todo mundo, aquela coisa, né? Maria Braga, todo mundo querendo levar vivo. Então, só que o Renato estava lá de plantão todo dia. Os outros não faziam o que eu fazia, que era aquele repórter formiguinha, repórter de polícia. Eu dormia na porta da casa dele. Todo dia. Até depois que a Vilma foi presa. Depois que a Vilma foi presa, eu fui para outro lugar, mas continuava na história. Como estou até hoje, eu sou até hoje eu sou um repórter do caso PD. Acontece uma coisa Vai, nova, Renato. é o Renato que conta. Eu vou atrás também, porque eu instigado, eu fico curioso, querendo saber. Aí começa a ver aquela história depois de meses. A Roberta, não, ela é minha mãe, sim, tá? A Vilma mesmo fala, não, eu tenho um documento dela. E ela doou o sangue. E aí prova, não, a Roberta é filha da Vilma. A Só que isso que eu Roberta falei, não doou passou. sangue. A A Roberta. não, desculpa, a Cristiane. A A Roberta Cristiane foi. doou. Tá. A da Roberta é uma outra história sensacional dentro dessa história Nós vamos sensacional. colocar. Mas a Cristiane Não, doou. Das outras três filhas, só a Cristiane quis só a saber. Cristiane topou, E foi. deu o quê? As outras duas, quando começou a apertar, deu positivo, ela era filha da Vilma, então. As outras duas, quando elas, no meio da confusão, elas vieram de onde elas estavam, elas vieram para Goiânia e ficaram ali do lado da mãe. Só que a coisa começou a tomar proporção muito grande e elas mesmas falavam comigo, cadê? Eu tô confusa. Eu falava com elas, não, eu tô confusa, eu também quero saber a verdade. Elas falavam isso comigo, quero saber a verdade, eu quero saber a verdade. E papai. Aí a coisa, quando começa a crescer demais, elas vão embora. Elas somem, vão embora. E nunca doaram sangue, nunca doaram material genético. Ou seja, delas nunca foi feito o exame As outras de duas. DNA. As outras duas. Não, também não tem nada de errado, porque não há uma investigação contra elas. E a Vilma não foi investigada por paternidade, porque ninguém reclamou elas como filhas. Não tem um registro de sequestro de bebê na data que elas nasceram, que elas foram registradas e tal. Não teve. Mas há essa dúvida. Como é um caso que toma essa proporção, sempre ficou essa dúvida. Mas foi embora, foi viver a vida delas e tal. É, agora vamos voltar à história. O Pedrinho foi lá encontrado, papapá. Foi uma história também muito difícil, porque não foi aquele final feliz de que seu Jair e dona Lê foram a Goiânia abraçar e beijar. Não foi assim, muito longe disso. O dia que saiu o DNA, foi a comoção nacional, imprensa na porta da casa do Pedrinho, o mundo na porta da casa do Pedrinho, dali do Jair aqui em Brasília, o mundo, tá? Assim, muita gente, muita gente. É, vizinhos, todo mundo emocionado, Jornal Nacional abrindo com aquilo, a dona Lê desmaia na frente da imprensa. Cara, foi assim. Negócio de louco. E o Renato lá em Goiânia, onde não estava ninguém. Só estava eu lá. Não tinha ninguém. Nem a imprensa de Goiânia estava dando bola para a história em Goiânia. Só estava eu na porta da casa da Lídia. Nisso, a gente estava fotografando. Eu e o fotógrafo, detalhe, naquela época a gente não era. Não, Sim. a gente ainda não usava equipamento digital, era analógico. Mas tinha câmera Nisso, digital já. Vocês não tinha, estava estavam, no mas já início, não tinha. era. Mas já Tinha, estava na tinha. transição. Estava na transição. Então ele usava as duas. Só que as câmeras digitais eram muito ruins, não era, não é igual hoje que Demorava elas para ficam você loucas. apertar, ela demorava mais tempo, então. A transmissão era ruim, você não tinha. Né? Você ainda era Sim. muito. Estava no comecinho O ainda. papel era mais rápido. Você É isso botava aí, aquele isso. negócio, A já ia tudo. máquina, as lentes, tudo ainda era É. muito melhor fazer com o analógico. Então a gente, cara, começamos a fotografar todo mundo que entrava, porque ninguém sabia quem era o Pedrinho. A gente começou a fotografar todo jovem que passava naquela rua e que entrava e saía naquela casa. A gente começou a perguntar pelo. Aí, os vizinhos, todo a coisa começou a aparecer no Jornal Nacional, no Jornal Hoje, na Globo. Os vizinhos iam me perguntar para gente: o que está acontecendo? Aí eu contava a história para todo mundo de novo, cara, porque ninguém tinha noção do tamanho da história. Aí, nisso, a gente consegue. Será uma quinta-feira que o Pedro saiu, que saiu o resultado do DNA. Sexta, a gente estava fotografando. Sábado, eu vou para a cidadezinha dele e falo para o João: cara, a história aqui é muito grande. Eu preciso de uma ajuda. Aí, nisso, manda mais uma equipe para Goiânia. Nisso, eu pego o endereço da família dele. Da família da Vilma no interior de Goiás, e a gente se distribui. Cara, vamos.
Eu vou para a cidadezinha tal, você vai para tal. Um colega meu achou uma namoradinha do Pedro, né, quando ele tinha 14, 15 anos. E essa menina tinha uma foto do Pedro impressa. Ele bem tímidozinho assim, de lá, impressa. Só que você não tinha internet na época. Eu tenho que marcar com esse colega, a gente se encontra em Goiânia, lá na Rua do Pedro, e a gente recebe uma missão do jornal. A gente não vai publicar essa foto enquanto não tiver X pessoas reconhecendo. Tipo assim, um número de 50, 60 pessoas. Era isso, o jornal era assim. Aí eu falei assim, cara, vamos lá. A gente pega, imprime essas fotos, eu fico com os dois fotógrafos, dois motoristas, dois repórteres. Cada um com uma coisa, a gente vai batendo de vez em quando. Mostrando a foto. Você conhece, você conhece. Todo mundo vai reconhecer. Não, é ele. Nisso, já era ali, ainda não tinha visto o Pedro. O Brasil não tinha visto o Pedro. Não houve aquele contexto. Continuaram em Brasília, o Pedro continuou em Goiânia. Porque a Vilma estava assustada, o Pedro estava assustado, estava todo mundo assustado. A Vilma tinha o motivo dela para estar assustada. O Pedro foi blindado, não sabia muito o que estava acontecendo direito, ele tinha 16 anos. A família dele assustada. E ninguém sabia o que estava acontecendo naquela casa, ficava fechado, pô. Aí a gente começa aqui, aí marco, não, vai ser o encontro, vai ser domingo, vai ser o reencontro da família do Brasil, vai de Brasília para Goiânia, e eles vão recebê-los na porta do advogado da Vilma, vão, vai ser lá no advogado da Vilma, que é parecida de Goiânia, não é nem Goiânia. Por quê? Nesses 3 dias, a Vilma estava com medo de ser presa, como a sequestradora do Pedrinho. Ninguém se falava isso abertamente, mas aí fizeram a polícia daqui, o Jagulete Bessa fez, falou com o Pedro como advogado, disse, ó, nós não vamos prender ninguém, já passou, já prescreveu, vamos fazer esse encontro, é necessário, vai ser bom. Aí quando ele deu essa garantia e tal, que não aconteceu nada, que também não podia garantir, porque ele não é justiça, ele é um delegado, mas eles acreditaram, eles estavam fazendo encontro domingo, foi ter esse encontro. Quando sai de manhã, de madrugada, sexta-noite, sábado-noite, lá no final a gente consegue o número que o jornal queria, 50, 60 pessoas. O jornal sai na capa, o jornal gigante, assim, este é Pedrinho. Só, gente, é uma foto grandona, o Pedrinho lá, a foto do menino, pô, bem simplesinho assim, tal, tímidozinho, este é Pedrinho. Cara, deve ter sido uma das maiores vendagens de jornal no país nesse dia, foi um negócio de louco, assim, me falar. Porque... Você não achava, todo mundo queria ver o Pedrinho. Aí sai o jornal. Aí ali o Jair vê o Pedrinho pela primeira vez. Ele sai em comboio, de manhã. Aqui todo mundo em comboio, um comboio mesmo. Era 5 carros da família, Polícia Civil de Brasília, mais a imprensa inteira, pela BR-60, 200 quilômetros. E aí nisso ele chegou em Goiânia, 11 horas da manhã. Estava longe de ser o encontro que a família queria. Foi um encontro, foi num escritório de advogado, fechado. Só que a gente já tinha ganho a confiança da família, tinha muito confiança da família. Eu convenci o fotógrafo, convencemos uma pessoa da família a fazer as fotos para a gente. A gente ensinou ele a operar a máquina, pusemos tudo no automático e demos filme à vontade. Como que é? Só apertar. Faz tudo se puder. E foi o que ele fez. Mesmo que a gente deu o PT primeiro, a gente deu as fotos do reencontro de verdade, que era desabraçando, chorando, todo mundo, posando. Aí nisso, saem lá, depois que ficaram um tempo ali, tomaram água, eles vão para a sacada, que é a foto que os outros fizeram, Que é essa todo mundo fizeram. foto aqui? Que é essa foto, eles Que na é essa sacada. foto, tá? Essa é a foto na Que é na sacada. casa de Brasília? Não, isso aí é advogado. Isso é na É no sacada do escritório do advogado. advogado em Goiânia. Isso. Goiânia, na sacada. É Aparecida de Goiânia, que é na Grande Goiânia, região Que metropolitana. são essas fotos aqui desse que ele Isso, tá, dessa sacada que aí. eles estão. E também tem a foto antes assim, não? É uma que eles estão ali, assim, junta na casa, já em Brasília. Você Aqui, vai tá, ver, essa essa aqui está daqui. separada, sozinha. É. As outras que tem aí, essa sacada, é no advogado. Entendi. Aí tem ali, tá, conta ali, não, agora a gente vai para uma churrascaria. Aquela coisa bem goiana, churrascaria. Vamos para a churrascaria. Vamos para a churrascaria mais tradicional de Goiânia, que é do Zezé de, do Chitãozinho Xaloró, essa churrascaria. Aí foi lá para o centro de Goiânia, todo mundo foi atrás, sem privacidade nenhuma, nem nada. Isso, eles estão comendo ali e tal. Daqui a pouco, eu vejo a Vilma passar, a Lia passar. A Lia passa, chorando, uma parente atrás. Isso. Todo mundo ali naquele encontro, e só eu vi isso. Eu, o repórter do jornal que estava comigo, que tinha ido me ajudar. Que a gente tinha dividido as pessoas. Aí ele vai comigo assim, Renato, não fala para ninguém. Mas a Lia reconheceu a Vilma como uma sequestradora. Só que a gente não pode publicar isso, não. Eu falei assim, como assim? Eu falei assim, não podemos, porque a irmã dela me falou, me contou sobre essa condição. E falou que não foi hoje que ela reconheceu. Ela reconheceu no dia que viu ela na TV, no primeiro dia que ela deu entrevista para a TV, que você estava junto. Ela viu ali, bateu o olho, ela reconheceu ela como sequestradora. E ela não pode falar isso agora, senão ela perde o Pedrinho de novo. Eu falei, puta que pariu. Aí, ligo pro jornal, uma decisão editorial. Cara, não, não vamos dar. Não vamos dar, não vamos dar, não vamos dar. Não, nós não podemos atrapalhar essa história. Então tá, tá vendo a história. Nisso ali, eu volto para Brasília.
A coisa é interrompida, sim. O reencontro lá que todo mundo esperava, que ia ser a coisa mais bonita do mundo, não foi. Só eu e o Dante, que é esse meu colega, presenciamos aqui o testemunhando, ficamos sabendo o que tinha acontecido. E eles pegam de uma hora para outra a família dali, levanta e vai embora. Leva todo mundo no carro e vem para Brasília. Ou seja, de novo, o Pedrinho não foi para Brasília. Não teve, não foi para a casa dele de verdade. A Vilma passa a ficar mais reclusa, o Pedro também. Eles passam a não dar entrevista para ninguém. A coisa vai ficando muito esquisita durante a semana, até um dia que a dona Lia vai parar na Ana Maria Braga. E na Ana Maria Braga, ela dá uma entrevista para a Ana Maria Braga e ela chora. E ali ela fala, apelando. A Vilma para deixar o Pedro ficar com ela, para fazer uma comoção. Apareceu o cinegrafista chorando, isso foi parar no Jornal Nacional e tal. E quando vai ao Jornal Nacional na noite, tá lá a Vilma, ela falou para a gente, falou para todo mundo, tava, falou para a polícia confia em Brasil, não. A Vilma, ali reconheceu a Vilma como sequestradora. Isso foi 5, 6 dias depois desse fato de com a moça. E ali a história muda completamente, a Vilma fica coada, claro que ela sabia que ia ser presa, ela sabia da culpa dela. O Pedro sendo manipulado por ela. Começa a retrair também, começa a não ir na escola, nem nada, e a coisa fica super complicada. E só vai piorando por isso, porque passa algumas semanas, o Renato faz a matéria mostrando que havia uma outra criança sequestrada pela Vilma, Roberta. Que aí, eu falo, para todo mundo já te falei também, que eu acho mais fantástico ainda do que a do Pedrinho, porque até o DNA foi mais fantástico. Ao contrário do Pedrinho, não houve uma doação de exame genético. E o que que aconteceu? A mãe da Aparecida Fernanda estava viva. A vida inteira ela morou num bairro vizinho da Vilma, sem saber que a filha dela estava ali pertinho dela. E ela mesma falou isso comigo uma vez, a dona Francisca: Renata, eu devo ter cuidado com ela várias vezes, nunca tinha visto. Mas no primeiro dia que eu vi ela na televisão, que fizeram matéria que a Aparecida apareceu lá, aquela Roberta apareceu na televisão, eu reconheci aquela é minha filha. E se você olhar para a cara de muitos, você cara, encontrava nem DNA. Isso eu vou na casa da dona Francisca, converso com ela, uma casa bem simplesinha. Ela me conta a história dela. É muito mais triste ainda, consegue ser mais triste do que a do Jairo, porque o marido morreu sem saber onde estava o filho. Ele foi investigado como suspeito pela Polícia Civil. Eles eram uma família de classe média alta. E esse senhor gastou todo o dinheiro que ele tinha tentando encontrar a filha dele. Era assim: aparecia uma notícia de que tinha uma criança em Belém do Pará que poderia ser Aparecida. Ele pegava o carrinho dele e ia lá. Ah, não, agora tem uma outra que pode ser que está lá no Rio Grande do Sul. Pegava o carrinho e ia lá. Contratou advogado, contratou espião, contratou tudo que ele podia. Acabou com o dinheiro dele. Tanto que a casinha dela que ela morava não tinha porta, eu me lembro disso, só tinha porta na entrada. Dentro da casa não tinha porta, os cômodos eram divididos por paninho. Nossa, tem Cortina. uma cortina. Era o paninho lá e tal. Cara, teto baixo e tal, uma casa muito, muito simples. Os filhos dela também, super simples, ela tinha outros filhos. E aí a gente conversa, ela fala comigo, eu tenho quase certeza que eu falei, ela é minha filha, ela falou. Eu falei, mas não tem DNA, não. Eu falei, pois é. Aí nisso eu vou encher o saco lá do delegado de Goiânia, achava ele bobão, achava ele pouco esperto. Ele disse, e ele fica calado, fica na dele. Aí esse bonachão, aí um dia ele me liga de manhã, assim, ô Renato, vem aqui que eu tenho uma notícia pra te dar. Eu disse, vou aí, doutor. Fui uma preguiça, achando que, ah, vai lá só me encher o saco. Chego lá assim, olha isso aqui, você, olha isso aqui, vai me passa um papel, no papel eu leio lá o exame do DNA. Tá vendo aí, ó, o caso que você tá mexendo o saco? Aí, ela não é filha da Vilma mesmo, não, era filha da Francisca. Eu falei assim, doutor, como é que você conseguiu isso? Eu falei assim, você lembra aquele depoimento semana passada, que eu chamei ela para depor aqui? Eu não tinha motivo para chamar a Roberta para depor, não. Eu só chamei ela para depor porque eu queria o exame dela. Eu tinha visto nas outras entrevistas que ela fumava muito. Aí eu combinei com o doutor Laerte, lá em Brasília, como ele tem uma equipe boa de DNA, ele me emprestou dois funcionários dele e mandou eles para cá, eles ficaram na minha antessala. Assim que acabou o interrogatório, que é um interrogatório falso, elas entraram e colheram a guimba de cigarros dela. Puseram num saquinho, levaram para Brasília, fizeram exame de DNA a partir da saliva da Roberta. E ali deu positivo com a dona Francisca. Cara, nesse dia, mesmo, mais do que quando tinha desabado com o Pedrinho, o mundo desabou duas vezes. Porque era isso, assim, a coisa começou, cara, não é um caso mais só de sequestro de criança. É um caso muito maior isso aqui. Aí começou essa loucura de que, cara, pode ser um mega esquema de tudo, de tráfico humano, as pessoas começaram a imaginar de tudo. E aí a coisa que quando a gente achou que o caso estava morrendo, né, já tinha um mês mais ou menos, a coisa tomou, puff, tomou uma proporção muito maior.
E ali a Vilma tinha cometido outros crimes, porque era registro falso e tal, tal, tal. E aí a gente conseguiu, aí eu descobri a história das enfermeiras, a história do hospital falso, do hospital, não era falso, mas do parto falso. E era muito mais rocambolesco, a coisa foi tomando uma proporção maior. E aí eu não ia embora de Goiânia, virei um goianiense. Assim, quando eu achava que eu ia embora, eu não ia embora, eu ficava, continuava lá. O jornal mandava mais gente, a gente montou uma redação, mano. Num andar do hotel, porque chegou a ser quatro equipes em Goiânia. Nossa. Era uma coisa louca. O jornal nunca vendeu tanto. Como era um caso de novela. Na época você não tinha internet, então as pessoas aguardavam o dia seguinte para comprar o jornal e ver o capítulo novo. Assim, a gente estava dando um furo atrás do outro, todo mundo consumia a gente. Foi uma loucura para o jornal. Assim. E é por isso que eles me mantinham, nada de graça. Né? Tinha um curso aqui ali, é lógico. Estavam vendendo jornal e eles me manter lá. Lógico. E aí vem a Vilma tá solta, a Vilma não foi presa de cara, que todo mundo também imagina, não, a Vilma não foi presa, assim. Demorou muito tempo, teve que ter o seu outro caso. E aí começou a ter, aí a polícia indiciou, aí reabriu o inquérito da Aparecida Fernanda também, foi reaberto, o Ministério Público entrou na história, e ela começou, as histórias começaram a vir à tona, e elas começaram a ter a denúncia e tal. O Pedrinho só veio morar em Brasília um ano depois. Ele veio morar em Brasília depois que a Vilma foi presa, porque até então ele queria ficar lá. A Vilma segurava ele lá, as informações eram filtradas, ele não via tudo, não tinha internet para ele ficar pesquisando. Até tinha internet, mas não era tão Mas de fácil não era acesso hoje, assim como não é hoje, era. está no teu celular. Não tinha mais. O Pedrinho, ele. E também de uma coisa, ele conheceu a Vilma como mãe até A certo Vilma era a mãe momento. dele. Era a mãe dele. Não tinha Era uma outro. coisa. Não tinha outro. E o Oswaldo era o pai dele. E o Oswaldo tinha um enorme carinho por ele. A Ele Vilma não também. estava procurando ninguém. Ninguém. É a mãe, a Lia, né, e o Jairo que estavam procurando pelo Isso. filho. Ele não sabia que ele tinha Eu que não procurar sabia alguém. nada, não tinha noção de nada. E eu falo para um cara, imagina você, 16 anos de idade, adolescente, chegar para você, sabe seu pai e sua mãe? Não, não sou seu pai e sua mãe. Aliás, sua mãe é criminosa, te roubou e prejudicou uma família. Cara, né? Não é Chega assim que uma funciona. hora que os três filhas, pelo menos uma a gente sabe que é realmente Davi, mas outras duas ninguém nunca vai saber porque elas não Nunca fazem vai exame saber. de DNA. Mas no fim estava morando só a Vilma e os dois, né? A Roberta e o Pedrinho. Eles ainda Isso. permaneceram com ela, porque as outras filhas começaram a cair Permanece. fora. Isso. Eles continuaram com ela, o Pedro só sai depois que é preso, que a Vilma é presa. Por quê? Não tinha, ele era menor de idade, não tinha mais quem ficasse com ele. E aí nisso, só que nisso o Jairo já vinha fazendo um papel de aproximação com o Pedro. Soube que ele torcia pro Corinthians, o Jairo torcia pro Fluminense, teve um jogo Campeonato Brasileiro em São Paulo, Corinthians Fluminense, pegou ele no fim de semana e levou ele junto. Foram ver juntos. Houve uma. Ele de vez em quando sabia uma coisa, ligava, fazia. Então, nisso, eu fazia esse papel às vezes, de. Algumas coisas eu ficava sabendo, mandava ligar para o Jair estar ali e contar, fazer matéria e contava, da rotina do Pedro lá, porque eu estava lá o tempo inteiro. Como, Sim. por exemplo, um dia que a gente, logo algumas semanas depois do caso vir à tona, a diretora da escola nos procura, da escola infantil que o Pedro está, né? Eu tenho umas fotinhas dele aqui e tal, procura a gente e um repórter popular. E aí, nisso, quem leva fotos para o Pedro? O jornal que eu trabalho. Quer dizer, se eu consigo essas fotos, mando para o jornal aqui e o jornal leva para eles. É o documento que eles tinham as primeiras fotos do Pedro na infância, ele dançando festa junina e tal, tal, tal. E nisso eu vou, né, ganhando a confiança e sendo útil também ao Jairo, porque o Jairo quer saber como que o Pedro estava, né? Então, vou trocando informação com ele. Estava espionando, fazendo nada assim, não. Eu estava de plantão na porta da casa dele todo dia, do menino. Não, Eu ia para a escola, até para você ficava lá. ter uma informação do outro lado, você traz uma outra daqui para combater. De É, deixa eu voltar. Eu mas queria voltar só lá para novembro de 2002, porque é uma coisa interessante. pode. Porque como é que o Pedro. Como é que eles conseguem o DNA do Pedro? Como que essa Então, eles moça já que tinha tinham. denunciado, o que ela ia fazer e como que conseguem fazer? Ah, então, ela chega, propôs à polícia, ela era uma pessoa da família. Então, ela chega e fala com a polícia: ó, eu encontro com ele em festas. E vai ter uma festinha esse fim de semana e tal, família. Eu posso tentar pegar cabelo dele. E dizem que ela tentou, só que ela não conseguiu. Aí nisso a Não, polícia é que vê ele que não tá foi à difícil. festa. Não foi a festa, isso, ele não foi a festa. A polícia tenta pegar o cabelo dele porque vê ele que ele usa boné. Aí eles vão tentar armar um furto de boné, um roubo de boné. Também não consegue. Então há tentativas de se coletar o DNA dele sem o respaldo da Vilma, claro. E não consegue.
Ele já tinha o do Jairo guardado, claro que ele tinha interesse, então o Jairo já estava guardado, tinha doado o material genético dele. E aí, até o dia que eles conseguem. O Jairo que consegue convencer o Pedrinho a doar, né? Num telefonema que a gente está presente, eu estou em Goiânia, a repórter está aqui em Brasília, e acompanha a conversa deles no telefone. Eles deixaram a gente acompanhar e publicar a história. O Jairo fala: Não, eu acho que você nem é meu filho mesmo, mas é só para eu tirar, só para a gente passar essa história limpa, porque. Eu preciso resolver isso na minha vida, eu e minha esposa. É isso, foi na conversa lá com a do Jairo e a polícia do Distrito de Brasília mentindo para a Vilma, dizendo que ela não ia ser indiciada por mais nada, que não havia nem chance nenhuma dela ser indiciada e que nem já tinha prescrito o crime. E aí ela topou, porque ela era a mãe responsável por ele, era menor de idade, também não podia dar para o livro contando à vontade. Ela topa. Não, então tá, então vou deixar. Ela sabia que na filha dele. E foi um erro dela, porque ela poderia ter ganho muito mais tempo, porque aí ia vir uma ordem e tal, para fazer o menino doar, até para uma fuga, sei lá o que, que ele poderia fazer. Mas não, a Polícia Civil e o Jairo convencem os dois de doar, ele foi convencido a doar. E o Jairinho. O Jairinho é bom, né? O Jairinho é o Pedrinho. O Jairinho é Henry Borel, é outro cara. É outro E o cara. Pedrinho, ele. Porque tem uma coisa também, né? Que a Vilma bebia muito, eles fizeram uma emboscada pra pegar. Como é Ah, que é essa história? Como é que o o Pedrinho. Jairo. Como que o Pedro fica sabendo O Pedro tinha 16 anos. que A ele polícia tá vê que o sendo Pedro dirige procurado? carro. Então, Pedro dirige carro, menor de idade. Ele dirigiu o carro porque tinha uma mãe responsável, bebia muito e ele dirigia de vez em quando o carro dela, era uma S10, se não me engano. Uma caminhonete, usava Nossa, S10. sim, esse Fala-se assim, daí é uma quantas pessoas. caminhonetona lá atrás, né? Né, Branca? Na época era a maior caminhonete. E a polícia vê isso. A polícia, inclusive, aí o que a polícia tem ideia? Cara, vamos fazer uma blitz em Goiânia, blitz de Brasília. Mas aí comunica a polícia goiana, ajudem a gente, vamos, a gente precisa pegar um menino ali para elucidar um crime. Aí eles armam essa blitz, ele cai nessa blitz, que não é uma blitz nada, e levam ele para delegacia e falam com ele, ó. Você está aqui não é por causa da blitz, não. O negócio é o seguinte: você tem uma menina no interior, fulana de tal, que você engravidou e você precisa doar. E você precisa doar. Ela apareceu, ela falou que você é o pai do menino e você precisa doar o seu material genético para saber se a gente se é ou não. Nisso havia uma chamada como responsável, só que havia uma levada para outra sala e para ele falou outra história. Não, é o seguinte: esse menino foi sequestrado, você é culpado. Foi você, a gente sabe que é você, e a gente vai coletar o sangue dele, tá. E nisso ela fala, que foi uma manchete da época, revista Época. Que foi a manchete que ela nunca falou isso. A manchete da revista Época, uma semana depois que o caso veio à tona, foi: Fui eu, tenho uma aspas da Vilma, e a cara Sim, dela. eu lembro, eu lembro. Fui eu. Nunca houve essa confissão. Ela Aí nunca confessou. até hoje, se for falar com ela, não vai falar. Aí a Vilma vai. A Vilma vai falar, então tá bom, vocês querem que eu confesse, eu vou ali e volto. Mas eu preciso ir lá em casa resolver as coisas lá em casa. Ela vai e não volta. Sem ela voltar, ela já com o advogado, o Pedro não pode ficar na delegacia. Ele é menor de idade, não tem nada com ele, não pode ficar lá. Aí vai, eles resgatam o Pedro. E ele não, por isso que ele não dá o sangue, não coleta o Por isso sangue que não dele pega nesse dia. naquela hora. Mas no fim do dia já houve o telefonema do Jairo e tal, e aí sim eles vão conseguir convencer. Em 2002, ele vai aproximando com o Jairo e com a Li. Eles até chegam a viajar, passam ano novo, vêm para São Paulo ver o futebol. E nisso a Vilma começa a ser buscada. Dia das Mães é muito legal no livro, como você põe assim: que no Dia das Mães, que era o primeiro Dia das Mães da Lia com o Pedrinho, era o primeiro Dia das Mães da Vilma sem o Pedrinho, fugindo já, porque ela já ia Isso. ser presa. A Vilma chega a confessar algum desses crimes ou ela sempre sai pela tangente? Nunca confessou. Mesmo o exame de DNA apontando, ela não confessa. Ela pode ter confessado para eles, os filhos, a intimidade deles. Inquérito na justiça? Nunca. Nunca. Sempre que ela teve acuado, o que ela desmaiava, passava mal. Eu lembro dessas cenas. Tem várias cenas dela carregada. Aí teve, aí vem o advogado, ela tem um princípio de AVC, uma coisa que ela tem que se tratar, e pipipipa, até hoje ela não teve AVC, até hoje ela está aí também, tá então, até onde eu sei, Ela é meio Brasil. Nazaré mesmo, naquelas coisas. Ela cai, dela foge da prisão. Isso aí vem a Nazaré. Aí quando ela é da Nazaré do Senhor do Destino, daí quando ela pega, Como ela é presa? ela A gente tem que sorri no contar isso, que final. aí tem muito Não, tem Nazaré, tudo, super. Como que ela é o. sendo presa.
Como que é o Ela está momento foragida, disso? ninguém acha ela nos endereços em Goiânia, até Só um uma coisa dia. para me ajudar a contar aqui. Ela recebe uma prisão preventiva pelo quê? Por quais? É por sequestro? Pelo Pelo quê? falsificação dos documentos, que é onde vão ser as maiores penas dela. Vão ser a falsificação dos documentos dos Que registros públicos. documentos dos registros? Registro falso do Pedro como filho e da Roberta como E de uma filha. procuração também que ela inventou para mexer em dinheiro. Também, que seria que daria poderes a ela sobre o dinheiro dos meninos, a herança de ambos, E a como é herança que que ela eles têm. consegue, né? Ela consegue fazer um cara de um cartório Ela tem uma fazer. rede. Ela tem uma rede, ela já era uma trambiqueira lá atrás. É. Ela já tinha respondido. Isso a gente vai levantando a ficha dela e vai descobrindo com o tempo. Tanto que vou dizer, mas a gente dá isso, toda a ficha dela. Ela tem várias outras passagens. Ela já tinha do comércio, tinha dado cano, cheque falso. Ela já tinha um histórico de trambiques. É bandida. É, É bandida. comprovado, mas já vê. É criminosa. Por vários crimes. Como é que ela é achada? Ela a gente um dia também, ninguém. A polícia tentando achar a Vilma, dando baile nele, já virando a polícia de Goiânia caindo em descrédito, como é que a mulher dessa consegue fugir dela. Aí um dia acham a Vilma na casa de uma irmã dela. A Vilma estava isenta para cumprir o mandato. Na hora que eles acham, ele acha a Vilma debaixo de um sofá, num fundo falso. A Vilma era obesa. A Vilma era obesa. Então tem que ser um sofá grande. Sim. Então ela está dentro desse sofá. Detalhe, a polícia. Semana antes ou duas, tinha ido nessa casa e tinham procurado a Vilma lá. Ou seja, ela já tinha usado aquele esconderijo. Ela já tinha se escondido ali naquele mesmo sofá. Depois ela mesmo fala com a polícia. Ela tinha se escondido. E acham a Vilma ali, uma cena patética. Ela dentro, ela tá debaixo, fala, Dona Vilma, perdeu. É, falam isso, Dona Vilma, se ela perdeu, perdeu. Perdeu. Um negócio assim. É, pode, aí ela sai, aí a Vilma Porque o é policial presa. vê o sofá mexendo, não é isso? Isso. Você escreveu. Porque ela é obesa, o sofá não comportava ela. Ai, meu E ela Deus. se mexe ali, a polícia já tá Situação. ali dentro. Eles sabiam que ela estava naquela casa, então eles ficam muito tempo dentro da casa. E começam a procurar tudo. Dessa vez ela não se safa. E ela é levada presa. É, e aí ela é levada presa, ela passa mal, aquela coisa toda. Tem ela na cadeira de roda. Tá. Só que a polícia, pé da vida com ela, porque ela estava fazendo eles de bobo, o que que eles fazem nesse dia, cara? Eles pegam a Vilma e passeiam com a Vilma na frente do soltório assim, no Entendi. presídio. Ficam passeando, vão, voltam, como se tivessem perdidos. Para todo mundo fazer a imagem da Vilma. Valeu da vingança deles, né? E nisso aí a coisa começa. Aí vai um processo atrás do outro e ela vai sendo condenada. Ela não se safa de nada. E mais histórias vão surgindo, outras muito pouco críveis também. Mas, como já tinha esse histórico, tudo que surgia da Vilma a gente tinha que apurar. A gente achava que, cara, agora tudo é possível, né? E começa muita história a surgir e tal. E a gente tinha que ter esse cuidado na apuração. E a gente tinha. A gente não meteu os pés pelas mãos em momento algum, não. Pelo contrário, a gente Lógico. foi mais cometido do que outros aí, principalmente de São Paulo, que quiseram faturar. É uma época, isso a gente tem que dizer, é Sim. uma época, quem é de São Paulo sabe muito bem, que havia uma disputa de audiência que era uma coisa louca, que era Gugu Gugu, com Faustão. fala assim. Então, assim, era uma coisa que cada Vilma ali valia ouro, uma Vilma valia ouro. É, e a Vilma vai dar entrevista no Gugu. Paga. Eles pagam para dar entrevista. É, ela dá uma série de entrevistas. Há uma coisa assim, antes dela dar entrevista, de um repórter do Gugu, dentro de uma van fechada, entrevistando uma pessoa com voz de pateta, e elas pessoas falando que a Vilma fez isso, cometeu 500 mil crimes, aquelas coisas. Desculpa, de Gugu, do programa do Gugu na época era Sim, normal mas isso. era. Ele era uma época que a gente tinha Mulher Sushi no Faustão, a Isso. Banheira do Gugu no outro canal, e você era uma. Era um. E é o Você sensacionalismo era correndo um sensa solto, não, e assim. teve toda aquela história do Gugu com o PCC, que todo mundo sabe, que aquela coisa horrorosa. E teve toda essa história aí da Vilma, eu E é lembro mais ou que. menos, acontece uma história dessa PCC dentro ali, quando ele pega essa pessoa que era um criminoso, que não aparece, está numa van escura e começa a acusar a Vilma de tudo. Disso aqui, ele tem coisas horríveis. A repórter do Gugu, que era uma Então, ex-modelo, que vai ela lá, ela sai, me não sai tenta. da van com esse cara? E daí o que Sai, acontece? aí tenta invadir a casa da Vilma, fazer uma imagem assim. Cara, a gente nunca. Eu fiquei lá, sei lá, 3 meses, eu, só toco de o pessoal de Goiânia, nunca pisou na calçada dele. Assim, toda essa. Esse dia, essa mulher sai com o cara e abre o portão e vai lá dentro da casa. Antes de entrar na casa, uma das filhas da Vilma, Roberta, pega e joga, cospe nela, joga água, o negócio cuspiu. Cuspiu, no livro Cara, tá cuspiu. cuspiu, isso aí. Aí nessa, a repórter tá soquinho lá. Conseguimos. Cara, Era a nessa cena que hora. ela queria. Isso. Aí nessa lá, a Roberta já vem chorando pra gente. Viu que fez bobagem.
E nisso, nós, repórteres, consolamos a Roberta. Disse, Roberta, a gente viu o que aconteceu. Você não fez nada de errado. Só que, meu, quem tinha metade da audiência naquele dia era o Gugu, não era a gente. Não era o Jornal Impresso de Brasília, nem o Jornal Impresso de Goiânia. E o que que vai ao ar? É a Vilma, monstro, as filhas monstros, a Vilma, que olha só, que pessoas são. Aí nisso está no ar Zezé Di Camargo e Luciano comentando o episódio. É porque eles são de Então, bom. Goiânia, é uma coisa muito doida. Aí eles comentam, aí eles falam assim, realmente, olha só como é que a pessoa dessa E pode eles estar foram na comparando minha quem? churrascaria. Essas pessoas. É um negócio assim, louco, entendeu? Assim, era assim, a cobertura. Não era isso, na verdade. Quem tinha mais responsabilidade com os jornais Sim, impressos, aquelas lógico. coisas, cuidado, né? Preto no branco, processo, que a gente tinha muito mais medo, a gente era mais paciente. E televisão, esses problemas não eram assim. E a cobertura era essa coisa. A gente está vendo agora o episódio, né? A gente teve as pessoas vivendo na Eloá. Eu era um jovem na época, eu Sim. via a cobertura da Eloá. Então, o que ia ser cometido no caso Eloá também se cometeu no caso Vilma. Ela era uma pessoa, ela era uma bandida, ela cometeu crimes horríveis, cometeu. Mas a gente não pode pôr tudo na conta dela, a gente tem que ter responsabilidade, tá. Tinha família, outras famílias envolvidas. Então, isso, o comportamento ali, meu e de outros, favorecia em vários momentos também, que foi a questão com a família do Pedrinho. Que na hora que eles viram também que a gente sempre respeitava o limite, quando eles falavam, aqui não, agora não, hoje não, a gente respeitava. Aí lá na frente a gente faturava, a gente colhia lá na frente. Isso aconteceu e acontece até hoje. Como? O dia que eu estava. O caso tinha acabado, eu tinha morrido. Eu vou lançar meu livro, vou levar um convite para a dona. Para o seu Jairo e para a dona Lia, na casa deles. Nunca tinha falado com o que eu estava escrevendo no livro, nunca falei para ninguém deles. Ou seja, não é uma biografia autorizada, nada disso, não passa longe disso. E eu chego lá, entrego e dou o convitinho, vou eu com minha esposa. A minha esposa conhecia eles durante a gente presente, eles me acertam, cafezinho, tá, muito bom, papo vai para frente. Aí eu vejo o seu Jairo debilitado, aí ela me conta, ah, o Jairo teve AVC, né? Então foi jogar bola, não sei o quê, futebol, meio-dia. Aí você olha do clube e tal, até aqui em casa, é infartado. Eu falo, até aqui em casa, até eu cheguei, Jairo, você tá. Aí o Jairo foi internado, então não sabia nada disso, ele tava lá mal, tava bem abatido. Aí eu falei, Pedro, como é que tá? Aí ela, seu Pedro casou, né? Eu falei, ah, tá sabendo sobre. Aí ele casou, baiano, tá legal. Inclusive vai ser pai agora. Se não quer. Aí ele vai ser pai, Pedro. Assim, como assim? Ah, vai ser pai. E a minha mulher estava grávida. Minha filha também. Assim, ah, Leandro tá grávida. Mas me conta se não é direito, Leandro. Não, você claro, tá papai. A Nábila, que é a mulher dele, é baiana, se conheceu e tal. O Pedro tá formando, o Pedro tá trabalhando no escritório e tal. Ela me conta uma outra matéria, ela me dá matéria. O Pedro trabalha no escritório de fulano, esse Beltrano, que é o escritório mais famoso de Brasília. Ele já está querendo fazer uma pós-graduação, pipipipapapá, está frequentando a igreja aqui com a gente, eles vêm sempre, e o padre gosta muito dele, e pipipipá. E ela vai me contando assim, ô, dona Lia, você pode ligar para o Pedro agora e falar se ele pode contar essa história para mim? Então, Renata, você sabe como é que o Pedro é muito fechado? Eu sei, ele nunca ia falar isso comigo, mas vai que a senhora pedir. Ela vai liga para ele. Ó, o Pedro falou assim, ele te recebe na casa dele, combina com ele de lá amanhã à noite. Cara, não tinha WhatsApp, né? Porque era telefone que a gente usava. No outro dia eu fico calado no jornal, mudo. Eu chego lá, porque se eu conto aquilo, que eu tive que ficar sabendo dia anterior e tal, e um me encheu o saco e que eu tinha que fazer logo. Aí eu ligo pro Pedro e tal, e ele, não, ainda trabalho, mas eu chego em casa só 6 horas, 7, a Nábila vai estar lá. Ela já estava muito grande, já estava no sexto mês. Sei lá. Aí eu, o Pedro, ó, que der. Aí chego e tal. Aí ele me fala, tudo bem, então vem que tal. Aí eu espero dar umas 5 horas para falar com minha chefe. Ó, que era mesmo chefe lá de trás que tinha me falado lá. Fulano, você não vai acreditar. O Pedrinho vai ser papai, ele tá grávido. O quê? E você já falou com ele? Ele vai me receber da casa agora. Ele assim, não acredito. Falei assim, fala, assim, vai correndo agora, vai antes. Falei, não, é o que eu vou fazer, já falei na filosofia. Chego lá, tá o Pedro lá, tava lá com a roupa de um pijama e tal. Aí tá a Nata, grávida. Era uma menina muito nova. Ela não sabia, ficou muito evidente que ela não sabia metade da história. A gente começa a sentar, o Pedro, a gente conversa, conversa, toma um café e tal. Ele começa a contar e tal, e ela fica assim com o olho Vamos esbugalhado, dizer, a começa a fazer mulher do as pesquisas. Pedrinho não sabe a história do Pedrinho? Não sabia metade da história. Que ele Ela era era. muito mais, ela é mais nova que ele. Ela morava no interior da Bahia, Ah, mas tudo bem, quase mas numa é. roça. Não acompanhou a história e Mas é o desenvolveu com ele e Pedrinho. manteve a história. Mas é Pois o é, mas Pedrinho, não. gente. Pois é, ela não sabia a história toda. Eu começo a contar a história. Aí eu falo assim, pô, Pedro, eu me lembro até que você tinha muita raiva de mim, você queria me matar quando eu estava entrevistando vocês em Goiânia. Pois é, porque para mim você estava lá, você estava ajudando a prender minha mãe, né, Renata? Mas meu pai, minha mãe,
conversaram muito comigo depois, eu comecei a entender a sua profissão, e pipipi papapá, hoje eu entendo que é a sua profissão, mas eu não entendi e tal. Aí eu falo, pois é, tá, mas e aí, me conta essa história, tem um menino, como é que vai chamar? Aí ele vai e fala, João Pedro. Assim, por que João Pedro? Ele disse, ah, João, apóstolo, Pedro, porque eu quero fazer homenagem para meus pais, para minha mãe. E papai, aí ele me conta a história, como é que conheceu a Nápoles, como é que tá a vida dele como advogado. Aí eu assim, cara, não dá outra, chega um jornal, assim, tremendo, assim, cara, é sensacional, as fotos são sensacionais, é o Pedro beijando a barriga do menino. Aí não dá, capa do Eu vi jornal do essa dia, foto. Pedrinho vai ser papai, que é o título do coisa assim. Cara, no outro dia o jornal vendeu igual na época, assim, porque a cidade é isso. Em Brasília, o Pedrinho, ele é filho de Brasília. Assim, a Brasília adotou essa história para ela. Quem tem mais de 30 aqui, mais de 40 principalmente, acompanha essa história como novela desde aquela época. Então foi aí foi essa história. Para ganhar ele também, eu falei: pô, também vou ser pai. Tá. E nasceram na mesma época, nasceram no mesmo mês as duas crianças. Aí depois disso eu encontrei com ele várias outras vezes. A gente contava o quê? Eu ia no shopping aqui, tava minha filha no cantinho lá de criança e tal, na creche, tava o filho dele lá. A gente pensava, dois pais chegavam no trabalho, começava a ficar pensando sobre filho e tal. Várias ocasiões assim, eu já encontrei ele de vez em quando, aí manda mensagem para ele contar uma coisa, outra. E uma coisa curiosa, ele já saiu na capa de vários jornais e as pessoas não se tocaram quem é. Teve um dia que no Correio Brasileiro, que eu já trabalhava, eu cheguei assim, um caso, um crime gravíssimo aqui em Brasília, que até hoje não foi até condenado, foi um. É uma filha que foi condenada por matar os pais e a empregada da casa, que o pai era ex-ministro do Tribunal Superior, Adriana Vilela. Tá saindo a Adriana da cadeia, cumprindo, tinha ganho um HC, tem um advogado em volta lá, engravatado com as coisas da Adriana. Na capa do Correio, ninguém cita quem é. Eu chego no dia que você acha assim, Ana, você viu essa foto aqui? Ana, não, tudo bem, minha chefe. Renata é o Pedro. Pois é, não tem uma menção. É o Pedrinho, o Pedrinho é advogado, né? Se lembra dos E o advogados Pedrinho é da Adriana. advogado criminalista hoje? Não, ele é também. O escritório dele, o Alckmin Associados, é um dos maiores escritórios aqui que age nos. Eles atuam nos tribunais superiores. Causas de caras, grandes, então. Então, vira e mexe, o que que acontece? Tem casos no Brasil inteiro, pessoas mandam para cá contar sobre esse escritório, e vai lá, tem oito, nove, sete advogados que vão responder por tudo. Pelo trâmite ali, né? Não quer dizer que ele está advogando direito. Semana passada, semana retrasada, assessoria do STJ me manda uma decisão do caso Robinho. Foi negado alguma coisa lá para o Robinho. Os Quem advogados pedindo fez alguma foi coisa para o Robinho. Pedrinho? Tem cinco nomes lá. Aí a assessora, eu conheço a chefe da assessoria do STJ, vai dizer: Fulano, olha esse terceiro advogado, é o nome dele. Renato é o Pedrinho. Pois é, o Pedrinho é um dos advogados que vai responder pelo Robinho aqui. Que nem a Aécio história Neves, do conhece? Aécio. Não, do Aécio bombou. Do Aécio foi Aécio preso, é bombou. pensando. Então, vários casos, assim, se as pessoas pegavam, tá lá, Pedro. Aí, tadinho, vou dar um nome, agora as pessoas vão Não, nem fuçar, precisa. vão Eu entrar. queria até um dia conversar com o Pedro Pedro, Rosário, mas. próprio. Eu acho Ele é que muito ele. reservado, muito Então, eu não fechado. fico. Porque o que é muito interessante é que o Pedro, hoje, ele tem mais tempo de vida com os pais do que sem os pais, na história dele. Porque ele. Essa história já tem 21 anos, quando ele foi descoberto. Ele teve E é 16 anos. Sim, mas se você a olhar vida 16 anos. adulta É, a madura, vida né? adulta é mais importante. Porque a vida ali, ele foi descoberto com 16 anos, tira 6, porque com 10 você não lembra muita coisa, 8, você é criança correndo. Então ele tem mais tempo. Ele tem ainda contato com a Vilma? Então, quando eu tive com ele umas das duas últimas vezes que eu tive com ele, com a Lei, como já me perguntei isso, bem suave assim. Ali eu já sempre falava que por eles não tinham, mas sempre respeitava, sempre falava que era uma decisão dele, óbvio, maior, adulto e tal. Era muito visível que a cada tempo que passava, ele ia menos a Goiânia. Ele ia lá mais pelas irmãs, que tinham um cara com ele, tiveram, né, sobrinhos e tal. E ele estava se desligando um pouco, ele estava indo muito pouco lá. Que aconteceu com o passar do tempo? Além do meu livro, que a Lia falou que era o documento da vida dela, né? Ele falou comigo que foi ler muito tempo depois. Aí ele começou a ler as cartas também. Muito tempo depois ele começou a ler as cartas que a Bia escreveu para ele. Então acho que demorou esse tempo para ele começar a assimilar o que aconteceu com os pais dele, né? A gravidade da coisa, assim, o quanto isso foi nocivo à família dele. E aí ele foi se estabelecendo aqui. É como eu estou em Brasília, eu sou mineiro, Sete Lagoas, entendeu? Eu estou em Brasília há 25 anos. É Então, assim, brasiliense. a minha vida é aqui. Eu tenho família em Minas, mas a minha filha aqui. Minha profissão
foi todo aqui, 25 anos de jornalismo aqui em Brasília, e você começa, é a ordem natural das coisas, você começa a desvincular. Sim. Então, assim, já, e eu não fui sequestrado, não tive nenhuma mãe acusada de nada, e é natural, acho que foi uma ordem natural das coisas. Mas o Pedro fala isso assim, eu falei isso ali com o Jair, ele sabe disso também, muita gente já deve ter falado, óbvio. Cara, ele é um menino iluminado, ele passar pelo que ele passou. Eu, você, Beto, e a maioria das pessoas estão vendo, o pessoal está trabalhando aí. Vamos combinar, a gente estaria com a cabeça muito dançada. A gente seria, Total. né? A gente ia ficar muito perturbado. Eu nunca vi esse menino perder o equilíbrio. Ele, sim, ele era, ele o que dava até medo ali, eu falava isso, o Jair também, porque ele era muito reservado, e ele ficava fechadinho ali, caladinho, aguentando tudo. Eu queria ver aquela coisa, cara, imagina, estava a mãe sendo presa, perseguida, as irmãs, né? Ele descobrindo que tinha esquema de produção, mas não sei o quê, mas não sei o quê. Ele começou a descobrir tudo de uma hora para outra, e ele não, também ele não punha para fora nada, nenhum sentimento. Tanto que uma das jornais, uma das matérias, uma das edições mais vendidas do Correio, foi no Dia das Mães, que ele tava, que ele ia passar o primeiro Dia das Mães com a mãe, com a Lia, aqui em Brasília. A gente estava Lá em tinha um outro repórter, 2003, lá lá em 20 anos 2003. atrás. Eu tinha um repórter nosso, o Guilherme Goulart, colega meu, ele foi me cobrir para eu poder vir para o Brasil, ele ficou um tempo em Brasília, ele foi me cobrir. Porque é isso, a gente não saía de Goiânia, a gente ia só trocando. Aí ele foi me cobrir. O Pedro não queria dar entrevista, a gente queria entrevista com o Pedro, não queria dar entrevista, não dá. Aí o Guilherme teve uma grande ideia, falou: Pedro, por que você escreveu uma carta para a Linha? A gente publica ela. Aí ele escreveu essa cartinha. Eu vi, E tem a no carta, livro. você vai ver na letra, tem lá, você vai ver a carta, a letra ainda é muito infantil até. A Linha fala isso depois com a gente. Que é uma letra até infantil, é a primeira vez que ele manifesta qualquer sentimento por ela, que ele fala: mamãe, tá, papá, te amo. Esse dia ela pega, está contado no livro, ele chega de, a Brasília, muita gente assinava o Correio, a primeira pessoa da família que recebeu o jornal em casa, ainda de madrugada, 5 horas, pega o jornal e liga para casa da Lê. Pega o Correio Brasileiro agora, pega o Correio, ali assinado, pega o Correio Brasileiro. Ela pega o Correio e vê aquele na frente do coisa. O dia que eu fui lá levar o convite para o livro, está lá essa capa, é uma das que está na casa, na sala da casa, está emoldurada lá. Documentando. A outra moldura que eu encontrei lá que eu vi foi o exame de DNA. Que ela falou assim: essa aqui é a certidão de nascimento do Pedro, tá aí. É É o verdade. exame de DNA. E tem uma coisa, né? O Pedro agora é pai. Eu acho que quando ele pegou o filho dele no colo, ele entendeu o que o pai dele Isso. passou, o que a É mãe isso. dele. Eu tenho certeza que por um segundo ele pensou: se arrancassem o meu filho de mim, eu ia Eu faria viver tudo. à espera dele. E eu o amaria para sempre. Sabendo que talvez ele não me amasse. Eu acho que ali, nesse momento, eu tenho certeza que a hora que ele viu o bebê, ele entendeu pelo que ele passou, Completamente. o que ele foi. E fora que, além de tudo, a Lia e o Jairo parecem duas pessoas muito legais. Então, o Pedro, ele foi impossibilitado de Você, não sei se tem viver. pai legal, mãe legal, Eu mas tenho, mesmo que você sempre tive. tenha, Tenho. então. Também é dos pais que ia querer ter também, entendeu? Assim, cara, olha aí, se eu não tivesse pai e mãe, eu queria ter esse caso. É o sentimento que eu tenho com eles, cara. Eu queria ter esses dois como pais comigo. São tão amorosos, tão legais, tão tudo, entendeu? Assim, cara, ali, o Jairo, então, sabe, o que ele fez por essa família. Ali mesmo fala comigo, Nath, se não fosse o Jairo, minha família tinha acabado atrás. O Jairo aguentou Sim. tudo e foi alicerce, tolerou tudo, me tolerou, me tolera até hoje. E ali, a sensibilidade que ela tem, como, cara, é um negócio assim. É uma família sensacional. E por isso que deu certo. Porque se não fosse, como é que você sobrevivia a isso, entendeu? Nossa, com Como é que você certeza. sobrevivia a isso, cara? Como é que você sobrevive a 16 anos, uma criança levada dessa maneira, sem você ter notícia nenhuma, convivendo com dois filhos, duas crianças que não são seu filho? Um tanto, foi uma sequência de coisas erradas, ruins que aconteceram na vida delas. Principalmente ele deve ter, ele e a Roberta, e as outras três irmãs também, mas principalmente ele e a Roberta, que foram tirado deles o direito de viverem a vida pela qual tinham nascido, de desmontar a mãe, né? Porque ela é muito manipuladora, viu? Mas isso dá para Sim, perceber. não, é total, Então, que total. história que ela contar? Porque para a história, para cada um, ela vai contando, eles iam caindo. A Roberta ainda Sim. tem contato com a Vilma? Ela mora com a Então, Vilma, você a sabe? Roberta, então, sabe, a Roberta ficou morando com ela e saiu. Aí muita gente incrimina a Roberta. Fala assim, cara, por que ela fez com o Pedro? Saiu. Ah, porque o Pedro é da família rica. Você tem que falar assim, o Pedro é família rica, a Roberta é família pobre. Você, cara, tem uma diferença com o céu. O Pedro tinha 16 anos, a Roberta já tinha 21, 22 anos. Ela já era uma adulta. Isso é completamente diferente. É muito mais fácil
os pais naturais conseguirem trazer para. O Jair ali já estava no limite de resgatar o Pedro. Do que você fazer isso com uma pessoa com 22 anos de idade, que já estava ali para ter. Já ia casar, já tinha a vida dela, fazer universidade, faculdade, e já estava inserida muito mais na família do que o Pedro ainda. Então, assim. Sabe, as pessoas julgam muito a Roberto porque diz, cara, não sei se Não, e eu ela faria tá igual meio que que você faz. chocada. Mas ela Ah, e teve o eu. contato com a família dela Foi biológica, lá, foi no como o Jairo tem. almoço. É, eu li no livro que ela Mas não chora, ela fica foi. vendo, É, mas mas. não foi. Assim, ela foi muito. Sabe quem fez? Foi o delegado que ligou para ela. Vai lá, ela é legal. O delegado convenceu. Vai lá, então, mas não é da mesma coisa. Você não tinha. Até a família dela era muito. Tinha medo, a mãe tinha medo da Vilma. Ele já não tinha a mesma estrutura que eu li o Jairo tinha, não só emocional, como tudo. Advogado, papai, família mais humilde. Era uma situação. Era um cenário muito diferente, assim. Não dá para julgar. Não, Claro, ninguém. lógico. Tirando a Vilma, você não pode julgar mais ninguém nessa história, assim. Pedro, se tivesse dado errado, como é que você julga? Se o Pedro tivesse feito qualquer bobagem e tal, se ele não quisesse vir para cá, o Pedro acabou vindo depois que a Vilma foi presa. E ele ficou sem guarda, ele não tinha responsável por ele. Mas é o Jairo esperto que era, foi moldando isso. Não trouxe ele de imediato, descobriu quem eram os melhores amigos, a família dos melhores amigos. Então falava muito com esses melhores amigos dele, convenceu dois dele a morar com o Pedro numa república em Goiânia, que ele montou do jeito que o Pedro gostava. Isso foi antes de vir para cá. Aí pega aí faz uma viagem em família, não foi uma coisa imediata, ele foi trabalhando nisso. Eu não sei se a família da Roberta tinha essa estrutura. Não tinha, não tinha. E desde o começo a Roberta não ficava, não estava ali, ela estava muito fechada, ela estava com medo. Enquanto o Pedro estava coado, fechado, mas a Roberta estava indo na delegacia, estava no depoimento, estava sendo investigada, coisa que não estava, porque a gente foi descobrir que não era, uma intenção da outra. Eram situações diferentes, entendeu? Assim, não dá para você ficar julgando, as pessoas julgam muito, né? Lógico, Sim. uma história dessa, mas não dá para fazer isso com ninguém nessa história, a não ser com a Vilma. Não dá, ninguém As pode ser julgado. pessoas julgam, né? Ponto, tudo. Julgam E é muito, julgam tudo. tudo. É uma coisa impressionante. Tudo, vamos me julgar, vamos julgar meu livro, vamos julgar Vão tudo que julgar eu mim, falar. julgar. Ih, mas doido. Isso aí é, o bom de fazer a idade é que eu já não estou nem mais aí porque que as Não, pessoas também, 25 pensam. anos de É. jornalista, tanta coisa que eu Não, passei, tanta não coisa que dá. eu vi, tanta coisa que eu. O caso Pedrinho foi o primeiro que eu me meti, depois foram tantos outros casos. Tem tantos Chacina outros Junaí, casos. foi o primeiro, por tanto fazer. Fui Coreia do Norte, eu era o único jornalista do mundo no dia que explodiu a bomba na Coreia do Norte, eu era o único Nossa, você estava estrangeiro lá. lá? É, só eu, só o Renato. Tava lá com a passaporte apreendido, confiscado, sem saber como é que eu ia sair de lá. Nesse nível, assim, de coisa. Tanto que eu tenho um Nossa, livro, é o meu isso último é não, livro. isso dá para depois a gente marcar uma outra entrevista. Eu vou ler o livro É da meu Coreia último do livro. Norte Foi um também. processo de 2 anos para até eu conseguir entrar lá e que era o final do livro, depois de 2 anos de pesquisa e tal, China, Coreia do Sul, Coreia do Norte. Então, E a assim, não bomba tem. história lá com você. Você estava lá. Sem Você saber, ninguém sabia. precisava de uma história, mas daí te deram uma Ninguém bomba. sabia, e eu não podia, detalhe, eu não podia contar para ninguém porque eu estava incomunicável, não podia usar nada lá. Eu, o único jornalista do mundo estrangeiro, a bomba sendo testada, eu não podendo contar para ninguém, eu senti tremer. Fui levado para aquela moça lá que ficava falando a narradora oficial do Sei. Tijon 1 e não podia contar isso para ninguém. Mas é isso, a gente Não, passei mas por isso e vai depois envelhecendo. a gente conversa desse tema também, dá uma boa conversa. No caso, a Vilma tá solta, tá? A Vilma, você sabe dela? Até onde eu sei, ela cumpriu Fez. pena, ela depois ela teve o semi-liberdade, teve tudo mais, ela aprontou, ela teve umas confusõezinhas que ela se meteu aí, O que que ela de aprontou? trambique mesmo, documento falso, cheque, ela Não para, né, gente? não para, ela Para, tinha que gente. sobreviver, né, também, né, o que ela sabe, qual que era a profissão dela? Trabalhar não rola. Ela estava doente, né, ela tinha um princípio do AVC aí, Ah. nunca veio, mas tinha. E aí ela teve isso. Agora, como ela está hoje, eu não sei. Teria até vontade de entrevistá-la, né? Ver se ela topa confessar um dia os crimes dela e tal, mas acho que ela vai querer isso, ela vai pedir muito dinheiro. Eu espero, assim, que um dia alguém. Eu não estou mais. Assim, o meu interesse é o Pedrinho, a família aqui, eu acompanho, quer saber como é que eles estão, se eles estão bem e tal. Nem interesse mais jornalístico mesmo, assim, muito pouco. Para virar uma notícia hoje, deveria ser uma coisa Sim. muito, né? Para as pessoas terem interesse de novo. Mas a dona Vilma também tem, mas o que eu teria interesse é alguém fazer uma série e contar isso. Passado tanto tempo, hoje seria muito mais. Você teria como contar muito melhor ainda essa história? Revisitando ela, algumas pessoas hoje falariam melhor, né? Ficariam mais à vontade para falar. Talvez, assim, faria uma edição nova do livro, Isso é atualizando, mas legal. você tem que ter tempo, você tem que estar instigado a fazer.
Você sabe como é difícil publicar um livro, né? Esse, incrivelmente, achei uma editora na época, um cara que ninguém conhecia, mas foram amigos jornalistas que falaram para a editora: ó, tem uma história e só esse menino pode contar essa história. E eu tinha morrido de medo, não tinha coragem de escrever, falava: cara, não tem esse dom, não vou, e vou ser muito julgado. Tá? Senato, se você não fizer, alguém vai contar. E vamos contar do jeito deles a história, alguém vai contar essa história. Então conta logo. Aí veio a senhora do destino, aí eu falei assim: cara, eu tenho que fazer história. Eu já estava escrevendo livro, tinha a senhora do destino na história. Disse, aí, ó, já tem alguém escrevendo novela. E não tá legal essa novela. Podia estar muito melhor se tivesse um livro na mão. Disse, então vamos Sim. lá. Esse livro você lançou pela primeira vez quando? Ele é de 2017? 17, é. E Acho ele que tá é. vendendo ainda. E, ó, tá aqui para Ele está disponível até hoje comprar. ele está Tá. disponível até hoje em todos os Tem sites como. você encontra. É, ele Tem a tá. versão dele. Eu vou E tá baratinho, deve estar depois. baratinho, ele é antigo. Não sei, não, tá com preço legal. Eu vou sortear uns também depois aqui nas Ah, lives. que bom. Eu Aqui e. tenho alguns em casa. Se alguém não achar, me manda aí. Talvez No apareça o Twitter. endereço do meu Twitter, Não, tá manda aí passando, tá privada. passando. Tá. E aí, se alguém tiver interesse, a gente conversa. Tá? Eu tenho alguns que eu. Lógico, eu peguei para mim e deixei lá, mas ainda tem alguns em Lógico. casa. Mas acho que acha em livrarias, as grandes livrarias todas têm, sites todos têm. Tem a versão digital também. É Ótimo. um livro que vendeu bem, eles venderam bem. Não, e é uma história instigante, tá muito bem feita, tá muito É. bem escrita ali. Você imagina isso num podcast, Bento? Se eu Sim. tivesse esse dom de como fazer um podcast, eu não tenho. Se eu tivesse, eu sugiro colegas que fazem podcast. Então, ó, tá aí, Esse daqui é conta a uma, história. esse é um podcast diferente. Esse daqui eu vou fazer um comentado e vou pôr tua entrevista junto comigo contando, que daí, e depois eu vou deixar a sua entrevista inteira para as pessoas Mas se assistirem quiser também. contar como capítulo, né? A pessoa que quiser Não, dá contar nesse super molde de isso daqui. podcast. Dá, precisa só ter que o Jairo, a Lia, o Pedrinho Falar, tem que dar isso. entrevista e a Roberta, se É. possível. A Vilma vai Isso. ser difícil, mas tem que se pedir, É. tem que se tentar, pelo Não menos, né? custa, não custa. O Então. Laerte falaria, a equipe dele de policiais falaria. Um que não está, infelizmente, para contar essa história, o delegado, que aquele que Morreu eu aquele, eu lembro de ele aparecendo menosprezei na ele, TV paguei. falando, ela fumava, eu peguei a ponta do cigarro. É. E ali que se Que eu começou a discutir que você menosprezei, tinha o gente se DNA em ponta tornou. de cigarro. Ganhei um respeito, eu ganho um respeito muito grande comigo, assim, eu mudei completamente a visão que eu tinha sobre ele, claro. E aí ele teve um fim trágico, foi uma operação em Goiânia, um crime muito, uma perseguição em Goiânia muito famosa. Ele foi com a perícia fazer, o helicóptero que ele estava caiu, ele morreu nesse helicóptero. Nossa. Isso é recente, isso não tem muito tempo. Tá vendo como é uma história que os personagens ainda Tem estão. mais personagens ainda. Você tem um crime a desvendar ainda. Quem é que roubou a Aparecida, Fernanda Ribeiro da Silva? Ninguém sabe quem roubou a Aparecida, a Fernanda. A Vilma usou bastante os irmãos, né? Porque o Sim. irmão foi com ela para pegar o Pedrinho. Essa Isso, e que irmã foi não pode. importante, deixa eu. Aquela irmã que defende a Vilma no Custo que Custar não pode ter sido a enfermeira da Aparecida? Foi Levantou investigada? essa suspeita, foi ela que escondeu a Vilma. Ela era uma leoa a favor da Vilma. Então, assim, houve suspeita sobre ela. Mas aí, não está aí. É um E uma caso que coisa, está em. quem que aponta para Roberta? Quem fala? Roberta também não é filha dela. Quem que Tá no aponta? livro. Então, Quem que é fala? o telefonema que eu recebo, a pessoa fala, Renato, Ah, é Vilma. você que aponta para Roberta. Isso, é. Porque a pessoa do É cartório. a minha matéria que provoca a reabertura do caso. A pessoa do E aí, cartório que dá a você dica. que dá a dica para você. É você que é o culpado de tudo. Tá bom. Isso aí. Por É isso que o verdade. Pedro me odiava. Pedro me odiava, a Vilma me odiava. Aí eu vou contar uma coisa engraçada aqui. Eu nunca Fala. ganhei sorteio de nada, nunca ganhei nada. Aí teve um dia, estava tendo uma rifa no fim de ano. Um colega meu queria rifar, precisava da grana, ele estava rifando lá alguma coisa dentro, não sei se era alguma coisa de casa. Aí não tem aquelas rifazinhas com nome? Aí Você foi assim, pegou o falei, não, Pedro. escolhe esse. Não, Vilma. Vilma, escolhe esse Vilma aqui, viu? Não é que eu ganhei. E o que você Disse, é um ganhou? micro-ondas, eu ganhei. Um micro-ondas e tal, não sei se é o que. Mas Diga. era falso ou original? Porque vem da, com esse nome, eu já vou Cara, achar que é é bom. falso. Mas era usado, segunda mão. E aí, cara, também, quando eu fui ter minha filha tem 10 anos, quando eu fui ter a filha, tanto de mensagem que eu recebia, colegas, e a minha filha nasceu, não no Santa Lúcia, nasceu no Santa Luzia, que é do lado de Santa Lúcia. E não Que é foi para o Santa Lúcia por um acaso. O Hospital Santa Lúcia, onde o Pedro foi onde o roubado. Pedro nasceu. Eles são do lado do hospital, só não foram para lá porque não tinha vaga naquele dia que a gente nasceu. Aí a gente, pô, então vamos para Santa Luzia, que é tão bom quanto é a mesma rede, então, do lado. E o tanto de mensagem que não tinha de colega. Renato, cuidado, viu? Cuidado com a Cara, cuidado. Vilma. Viu?
Eu acho que Ela eu vai se tinha. ligar de você agora e tal, cara. Isso aí, tá vendo como essa Ela história me persegue? Mas... tá precisando dar o golpe em mais um homem, vai falar que é dele também. Não, esse risco é decorrer, né? Porque o Olha, dinheiro não tem, tem que ter dinheiro. leia o livro aqui do caso Pedrinho, porque realmente você tem todos os detalhes. Eu nunca vi todos os detalhes do caso estão aqui. Tanto que eu tô sabendo, você viu que eu tô sabendo, porque ele é tão instigante que você vai descobrindo Às vezes pode tudo. soar até meio enfadonho, porque o detalhe até a questão Não, não tem enfadonho nenhum, não. judicial, né? O trâmite Mas tem judicial. que fazer, Então, assim, senão. porque havia essa discussão também, se tinha prescrito, se não tinha, se o sequestro é continuado, se não era, porque, né, já tinha passado tantos anos, e aí foi considerado, enfim, que o sequestro era um sequestro continuado, Sim. porque ela, porque a família, porque ninguém nunca houve pedido de resgate nem nada. Então, houve uma questão, discussão, isso foi parar. Isso é case nas escolas de faculdade, o caso Pedrinho. É E ótimo. também nas de jornalismo. Sim. Então fica também, foi ótimo você me contar também toda essa parte. Tem mais algum ponto desse caso do livro que você queira me contar? Tem coisas aí que eu não posso falar, porque senão eu posso ser acusado de crime, né? Mas há coisas muito. Alguns detalhes, assim. A questão da denúncia: como é que foi feita essa denúncia ao Missing Kids, né? Uma coisa misteriosa. Como é que essa história chegou ao Missing Kids, por quê, naquele momento. A forma que foi feito Porque naquele. Eu posso e. cortar, agora é a minha curiosidade. Por que naquele momento? O que que foi? O Missing Kids é um site de procurar de pessoas desaparecidas. Por que que a pessoa entrou ali, uma adolescente, e foi fazer a denúncia ali, procurou aleatoriamente um site desaparecido? Ela pode ter sido orientada por alguém, né? Com que interesse, por quê, e se essa pessoa sabia ou não do crime. Então, eu não posso falar sobre isso porque eu também não tenho. Prova, não Sim, não tenho tem nada. prova. Então, assim, isso tudo. Mas isso tudo faz parte dessa não ficção, que é o caso Pedrinho. Você tem muitas coisas, muitas pontas em abertas ainda. Mas que não, o crime em si não interessa. Isso não tem. O que a pessoa está fazendo não interessa. Mas você tem muitas pontas abertas. E a maior ponta aí, hoje aberta, é quem sequestrou a Aparecida Fernanda Ribeiro da Silva. Sim. Quem foi o cúmplice da Vilma nesse crime. É porque a Vilma, ela conseguiu fazer. Ela conseguiu deixar um rastro de ódio, né, contra ela. Sim. É Então, assim, esse muita rastro gente de que ódio gosta dela. se virou contra ela É num determinado muita gente. momento. Ela deve ser muito sozinha hoje em dia, porque ela não construiu Ela nada. Ela não construiu nada. Ela não. teve 5 filhos ao lado dela, né? Já tinha neto, ela já tinha neto naquela época. Ela chegou a ter um marido, uma vida muito boa, muito confortável, e o castelo ruiu da noite para o dia com a descoberta do paradeiro do Pedrinho, que foi, se não fosse o Pedrinho, não teríamos também descoberto a Aparecida A Fernanda Ribeiro da Roberta, Silva. sim. E talvez as E outras duas. provavelmente, se não fosse a morte do Oswaldo, não teríamos nenhum nem outro. Talvez com a internet. Com o advento da internet, a internet Pode tomando a ser. força que voltou, haveria denúncias anônimas, né? É, E mas mesmo como o Missing Kids, Pedrinho não tinha haveria. foto nenhuma dele, nada, não tinha nem como Muito fazer difícil, muito envelhecimento. difícil. Não. E tem uma coisa muito que. Nada que a Vilma construiu, ela construiu por amor, de fato. Não é que ela teve. As três filhas, pelo que eu entendi do livro também, ela fez porque o cara era dono do restaurante e assim ela ia mantendo o cara. Ela queria. Daí ela vira prostituta, constrói o sobradão, mas daí ela pega o homem que ela quer para ganhar dinheiro, ela sequestra uma criança. Aí não deu certo, ela sequestra. Tudo nela vai sendo feito para que ela se dê bem. Nada tem sustentação de verdade ali, né? Então, é uma vida de mentira, né? Como é que você Total, é o sustenta que tantas ela mentiras por tanto tempo? Não é. tem jeito, muito difícil. Renato, muito obrigado. E a Eu gente, que com agradeço. certeza, se fala em breve. Quero saber da Coreia do Norte também. É outra Obrigadão. novela, Coreia do Norte. Obrigado, Essa é. Beto. Obrigado, gente. Eu E quem vou. quiser, tá aí o livro. Tá aqui, ó. Obrigadão.